I don't the sejam todos muito bem-vindos ao Pode Crepes, ao podcast toda a terça feira à noite. E vocês vão pegar aqui, ó, comendo aqui a pizza, porque essa pizza aqui, como eu falei, é muito boa. Para quem não conhece, para quem for de queimados agora, sacre pizza. Então, se eu fosse você, aproveitava que a gente tem um cupom de desconto, Pode Crepes. Tem um QR code vai aparecer aqui em algum canto aqui daqui a pouco. E esse QR code aqui que que isso aqui <laughs> E você vai ver o seguinte: você vai entrar lá e vai pedir uma pizza com desconto do podcast. E vai chegar na sua casa durante ainda pro, uh, o episódio, tenho certeza disso. E eu vou falar uma coisa para vocês: quem não for de Queimados, foi amigo do Pedro, vai falar o seguinte: vai falar assim, ó: oh, quando você vier pra cá, você vai trazer pizza pra gente. Então ele tem uma incumbência, porque eu vou mostrar um negócio pra vocês que é cobardia, tá? Essa pizza aqui que vocês estão vendo aqui, ó, que tem essas marcações vermelhas, isso aqui é cheesecake. Hum. Não falar nada. É muito boa, de verdade. E não é porque eles, eles estão com a gente, não, eles são parceiros de são Nós compramos com eles, antes de ser parceiros, eu compro a minha casa, a galera daqui todo mundo consome. E aproveita o um desconto, pode Podcrebs, vai lá, pede sua pizza agora, beleza? Ah, queria lembrar também que esse podcast é produzido pelo Garagem Records. Nossa, eu tô do lado, o microfone tá aqui, ó. Eu tô na frente do microfone, né? Muito oh. <laughs> Desculpa, pessoal. Queria lembrar que esse podcast é produzido pelo Garagem Records. Que é a produtora é, que faz esse espaço aqui, que faz tudo isso aqui acontecer de maneira brilhante. E hoje eu tenho um convidado que também produz, também faz vídeo, áudio, é, em cena. O cara dire... faz direção também, Pedrão? Às vezes. Faz direção também. E eu queria que vocês, junto comigo aqui, dessem as boas-vindas para nosso amigo, que, cara, já é de muito tempo, Pedrão. Cara, Bom, obrigadão pelo convite. Muito obrigado por ter. Para quem aí. não me conhece, Pedro Sá, filmmaker, garoto da foto, como se me referirem. Exatamente, cara. E, e o legal do Pedro que ele tá vindo nessa nova geração de produção de conteúdo que a minha galera não conhece. A galera da, da minha mãe talvez esteja conhecendo mais, porque já tá mais atentada no TikTok do que eu, por exemplo. Sim. Né? E, cara, pô. Eu não vou comer minha pizza agora não, pessoal, eu vou guardar aqui, vou botar aqui, eu vou comer depois, porque, pô, nada a ver, o já tem de comer, eu tô aqui, ó, fazendo aqui minha... minha parada. Cara, ah, deixa eu preciso falar, galera, aproveitar que vocês estão aqui, ó, cordãozinho, vocês sabem o que significa esse cordão aqui? Hoje, dia 2 de abril, é o dia mundial da conscientização do autismo, beleza? Ah, eu tenho um filho dentro do transtorno do espectro autista, o Gabriel, ele é nível 2 de suporte, eu tenho TDAH e esse cordãozinho aqui, que vocês podem ver um cordãozinho de girassol, é um cordãozinho que especifica é, patologias não visuais, que a gente não consegue observar, então são patologias ocultas que a gente chama. Então, de uma maneira geral, é, lembrando, o, o autismo não é uma doença, ele é um transtorno, ele é um espectro e que cada um dessa... É, dessa pontuação no espectro faz cada um ser diferente de uma maneira. Então hoje é um dia muito especial, é um dia em que praticamente o mundo, porque é um dia internacional, para, para conscientizar sobre o tema, que é um tema extremamente importante, extremamente atual, e um tema que cada vez mais é abrangente, cada vez mais é, é presente na nossa sociedade. Então, provavelmente, alguém aqui que está assistindo, se tivermos 10 assistindo, as evidências mostram que pelo menos três ou quatro lares aí existem uma criança dentro do transtorno do espectro autista. Beleza? Inclusive, eu tenho um irmão que é autista. E é muito engraçado, assim, como é que é uma coisa que não faz parte da nossa realidade até a gente ter alguém perto. Que, que é. Cara, e aí a gente descobre um novo mundo, né? E é muita coisa, né? Não, o próprio corlazinho, eu fui descobrir depois. Eu falei, que negócio é esse? Aí meu pai explicou e tal, tudo, tudo por trás. Mas até então eu já tinha visto e não sabia. Cara, e, e, cara, é muito doido porque, tipo assim, na maioria das vezes as pessoas também não reconhecem, Vêm na fila de, de preferencial, mas não entendem né? o, o porquê que aquela pessoa tá ali. E recente eu tive um caso desse, até contei. Tivemos dois episódios atrás, galera. Quem quiser assistir, tivemos dois episódios atrás que a gente conversou com o Jonathan, que é advogado. E o Jonathan passou pra gente o caminho das pedras dos direitos e, e possibilidades que uma família típica tem quanto a, por exemplo, luz. Você sabia que dependendo da situação, a família não paga luz? Sério? É, dependendo sabia. da renda, não paga, pô. É, o IPVA não paga independentemente Sério? da renda, não e paga meu pai tá dando mole, meu pai tá dando mole assiste, assiste o programa, <laughs> há dois programas atrás com o Jonathan, que você vai entender e ele fala sobre isso, tipo assim o IPVA, o desconto para compra do carro, caramba, igual o taxista assim? É pô, não sabia é, você tem desconto, o que é o desconto? retira o IPI, o ICMS todos os impostos e fica só o valor da, do veículo, do veículo. veículo mesmo. Pô, maneiro, só de tirar os impostos, já, pô, uma ajudando. Você tá entendendo? Aí tem, tipo, várias outras formas de você conseguir outros benefícios também. E, e ele explica isso nesse programa. Então, tipo assim, vale muito a pena a galera que quiser ir lá assistir o programa, assiste o programa inteiro, porque eles são pais atípicos, ele não é só advogado. Pô, isso é maneiro, porque isso o cara é pra... sente na pele, né? Mano? É, cara. Então, tipo assim, os, os direitos possíveis, ele buscou pro filho dele. Então, muito ele maneiro. tem o know-how da parada. Muito e, e, e quando, e pô, imagina, chegar uma família típica, a própria empatia já gera mais a proximidade. O trabalho foi melhor. É outra, né? é, exatamente, pô. Tu, como irmão atípico, tu teu irmão tem quantos anos hoje? Ele tá com sete agora. Sete. Sete. Ele é verbal? Então, tá começando agora, mas não tá. Assim, você sente a diferença, né? Sim, sim. Mas ele, até pouco tempo atrás, ele não falava, até uns quatro, cinco anos ele não falava. Então, o meu, ele tem aquele verbal não tão social. Ah, igual. É mesmo, mesmo estilo. Tipo, o meu lê. Ele lê, lê e fala, tipo assim, Cocomelon, não sei o quê, não sei o quê. Canta, mas não para e fala assim. Eu quero essa água. Não tem essa, essa uhum. troca. Mas ele fala, água. E aí você já, vai você vai, você vai entendendo é. pelo costume, é. né? É. Pizza e ele tem pessoas favoritas também. Já reparou isso tem, que tem uma facilidade. O oh, Raquel, assim, ele ama. Chega lá, a Raquel, ele já a gente solta mais, ele conversa mais. Eu acho muito maneiro isso. É porque o, eles são muito de acolhimento. Sim. Todos. E acolhimento não é você ficar abraçando, é você entender ele. Entender uhum. no seguinte sentido. Você não quer abraço agora? Ah, tá bom. Quando você quiser, você vem aqui e me abraça. Uhum. Não é, eu quero te abraçar, você tem que aceitar ser abraçado E, não, não e nem todos ir. são suscetíveis a esse problema com o um abraço Meu filho mesmo não se importa Mas, às vezes ele quer ficar quietinho no canto dele E os outros querem tipo assim, ah, sai daí, vai brincar, vai fazer Ah, o um melhor para ele aquilo ali E quando você respeita isso, ele encontra em você alguém que vai respeitar Alguém de confiança De né? confiança É, o meu irmão ele tem mais coisa assim também, bastante comida Dependendo da textura da comida, ele na mesma hora ele já. Independente do gosto, se é doce ou é salgado, mas assim. Dependendo da textura da comida, ele já não, não quer. Isso é seletividade alimentar. É. Muita gente da sua geração, da minha geração, tem. E não sabia. E não sabe. Porque a seletividade alimentar sozinha não diz nada. Mas aí você começa a puxar um monte de coisa. Tenho... Um transtorno generalizado de ansiedade. Aí tu pega uma, def... uma dificuldade em determinados temas muito específicos. Por exemplo, língua portuguesa para mim é uma... uma... Horrível? Oh, horroroso. horroroso. Mas até que você fala bem para alguém. Falar o... é. É, me aj... é, é fácil para mim. Uhum. Se eu precisar escrever tudo que eu falo, não sai nada. Entendi. Tá entendendo? a uhum. é língua portuguesa escrita é, mesmo. É, mas isso aqui também é uma capa. Porque, por exemplo... É quase com um o personagem. Porque, por exemplo, tem o personagem do fisioterapeuta, que aí tem aquela parada. Porque do Instagram. É, <laughs> o, do, o do PL, quando vai lá, que é uma parada... Resenha. resenha. E aqui eu preciso manter um foco diferente. Então o, é. o esforço é, é muito grande. Primeiro que seja uma... Um, uma um... é, terça-feira eu já acordo, tipo, já cansado, porque eu sei que isso aqui vai me demandar um esforço. E a galera não percebe isso e isso faz parte às vezes então quem tá ouvindo a gente conversar aqui tá falando assim, Pô, o que esse doido aí tá falando faz... parece comigo pesquisa galera, procura mais olha só, procura um neuro um neuropsicólogo ou um neuropsiquiatra específico dos transtornos não procura um neuro que seja neuroclínico porque tu vai lá, o cara não entende do assunto, ele entende de Na AVC, né? ele entende de AVE, ele entende de doenças físico, neurológicas, Agora, as doenças dos transtornos da mente, precisa um outro especialista. Então acontece muito isso, o cara procura um neuro, vai parar num neuroclínico, o neuroclínico fala assim, ah, sei lá, fala as besteiras que ele quer falar lá, e o cara sai de lá frustrado. Entendeu? Então, tem muita gente, cara. Quantos anos você tem, Pedro? 22? Tô com 23. Fiz 23 agora, tem 3 dias. Pô, eu te dei os parabéns, te dei. Ah, não lembro, mas deve ter dado. feliz ah. aniversário, cara. Parabéns, atrasado, de qualquer maneira, é isso aí. Então, é, a galera da tua idade, tem muita galera da tua idade que sofre com crise de ansiedade, né? Transtorno de ansiedade generalizado. Muito real. Não consegue viver o agora e tem dificuldades sociais pontuais. Uhum. Todos, todos falam que a bateria social acaba muito rápido. E eu reparo isso, porque hoje, no meu trabalho, a gente costuma conviver com mais equipes às vezes de, de 10 a 20 pessoas, e naquela convivência, às vezes, de 20 dias, 22 dias. Então você acaba vendo pessoas que têm esse tipo de, de, de transtorno, né? E cara, é uma doideira mesmo, porque são muitos. É, e você e, e tem que lidar com cada peculiaridade de cada um, né? Sim. E, e é com muito... um certo cuidado sim Porque tem gente que não respeita, tem gente que fala, qualquer, fala que é besteira É complicado, mas assim E como é que tu foi parar nisso, cara? Como é que tu foi parar no audiovisual? Então, é, é até uma história engraçada Porque a minha trajetória no audiovisual começa na mesma rua desse podcast Sabia disso? Mas qual rua? A Amélia ou a Hortência? A, a, a outra, aqui, a, a Janira A Janira, nossa Começa é na geral. Janira E aí, eu tinha um grupo de amigos, né? A gente ainda se fala até hoje, mas a gente é menos próximo e aí, nesse grupo, na época tava estourando um quilo. Não sei se vocês lembram disso. Não, não. Então, e a gente queria muito. -me é, isso aí. <laughs> e na época a gente queria muito ter uma produtora para produzir igual eles faziam. Entendi. Vocês falam, vamos começar a fazer vídeo, vamos começar a fazer não sei o que, não sei o quê. Pá, beleza, a ideia tava ali. Mas na época a gente não tinha dinheiro pra comprar uma lente. A gente não tinha dinheiro pra comprar nada. A gente só tinha o dinheiro muito mal do açaí, às vezes, ali, os dois já que a gente usava para se reunir e gastar em açaí, Era o que a gente usava ali na época. E jogava a bola na rua. A gente falou, pô, vamos começar uma produtora, vamos começar uma produtora. Começamos a produtora, tipo, com um celular. Fizemos uma versão na época. Assim, foi até que na rua mesmo. De, de uma música lá que tava estourada na época. E aí, dali a gente deu o um pontapé. A gente falou, não, a gente vai fazer uma produtora. A gente vai comprar e começar a divulgar como se a gente já tivesse com a produtora rodando. Falar <laughs> com os amigos e falar com os... Começamos. Aí nisso. Aí nisso eu lembro que a gente conseguiu umas câmeras antigas lá, aquelas meio filmadoras. A gente foi conseguindo. Eita, a gente foi conseguindo assim, aos poucos, algumas coisinhas, só que a gente não tinha a nossa câmera ainda, de fato. A gente não tinha. É. Aí eu lembro que um DJ, amigo nosso, DJ DG, estudou comigo, era amigo também desses colegas nossos. Aí ele fez e falou assim: Pô, mano, vai ter uma festa. Não sei se você lembra, me derruba essas festas que tinha na cidade. <laughs> então, vai ter uma festa. Era até a Socialco. Lembra a Socialco, mano? Caralho, caralho. Pois é. Natal sem sede. Lembra Natal Sem Sede, Marquinhos? Natal sem sede é mais da nossa época. É. Aí teve essa social e falou, pô, você de DJ lá, faz um vídeo pra mim? A gente não tinha nem câmera. Aí, gente, meu Deus. Aí fechamos. Chegou no dia da festa. A gente comprou uma T5i, que é tipo uma câmera da Canon básica, desde uhum. sempre. E aí a gente comprou com uma bateria e falou, mano, vamos embora. Toma aqui, meter as caras vamos embora isso aí. Fomos lá. Quando a gente chegou lá, o pessoal da festa começou a meio que tipo assim, pô, maneiro câmera e tal, não sei o quê. Aí os donos da festa, que eram o João e o Bruno, eles chegaram assim, pô, vocês querem tirar umas fotos aí também não? A gente com uma câmera, mal sabia mexer, tinha uma bateria tipo mano tudo para dar errado tipo, quanto bom. tempo isso quanto tempo isso tem isso foi em 2016 2017 era moleque não tinha 18 não tinha 16 comecei com 16 Caramba. anos é aí ah, para minha mãe deixar eu ir filmar nas madrugada não tu não tinha nem que estar tá lá dentro né Pra começar é para começar para começar é aí é só porque o evento é para maior de 18 galera né é. mas eu estava trabalhando aí Consegui, fizemos esse primeiro, fizemos o vídeo para ele e ainda fizemos as fotos com a bateria só. Descarregava, a gente botava para carregar aquela loucura. Enfim. Um cartão fiz... de memória. Mano, um tudo. A bateria tava, mano, e, e fora que a gente não tinha conhecimento nenhum. Nossa, a gente fez um monte de cagada. Mas assim, o pessoal amou o resultado. E aí. Pra que não ia ter nada, né? Não ia do... ter nada, exatamente. E as fotos ficaram muito boas. É, o imagina. vídeo É, <laughs> mas a foto <laughs> foi muito boa mesmo. E aí a gente pegou, entregamos as fotos Já no mesmo dia, pô, a gente voltou Eu lembro até hoje, essa cena ficou gravada assim na minha mente A gente saindo da festa, comemorando Porque a gente tinha cobrado, tipo, acho que era 80 reais Pro DG, pra fazer o vídeo uhum. A gente pegou e cobrou mais 80 pra fazer as fotos Isso Quer dizer, a gente saiu com o dobro do lucro <laughs> Que a gente tava planejando Que que eu fiz Mano, Caraca, Hoje dia, que se oferecer. oferecer 80 reais pra ele, não tapa na cara <laughs> sai nem de casa não é Exatamente. Ai, aí... Mano... <laughs> Aí, mano, a gente saiu feliz da vida. Só que depois disso, todas as festas queimadas começaram a chamar a gente pra tirar foto. Pô, maneiro. Porque a galera viu aquele resultado e tal. Só que acontece. Pra quem é do audiovisual, tá ligado? Mano, tudo no audiovisual é caríssimo. Sim, tudo, sim. tudo, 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 tudo no audiovisual é caríssimo. E aí, beleza, continuamos fazendo fotos, fizemos 15 anos, fizemos muita coisa. Bastante clipe também. Só que todo o dinheiro que a gente ganhava até então, todo, todo o dinheiro que a gente ganhava, era para comprar equipamento. E aí a gente, os moleques já estavam fazendo 18 anos. Começou a bater aquela. Aquele negócio trabalho. de responsabilidade, a família cobrando também. E aí, um belo. E nisso a gente já tinha expulsado dois porque não queria trabalhar. E. Que no total chegou a ser seis ou sete pessoas no comissão. Caramba. Aí. Mas quem trabalhava mesmo era eu e mais um, que ralava que assim. Porque um segurava a lente a, a luz e o outro. Não, mas, mas digo no geral, que ainda tem edição, tem outras paradas, mas no geral, quem trabalhava mais era eu e um outro, que era o mais velho também. E aí. Nisso chegou uma hora que eles falaram: pô, não dá mais. A gente já tava há dois anos e pouco nisso, quase três anos. Só que assim, por mais que eu não lembre. Qual era é o nome da gente? DNR. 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 É, tamo na rua. É o nome... <laughs> Sério, mano. mano. não sei qual foi a nossa ideia, mas na época pegou e a logo ficou bonita também, aí o pessoal se amarrou. O então, nome até... não precisa significar. É um momento <laughs> ele vai virar sentido. Exatamente. Porque ah, pode Krebs, <laughs> pode creves, faz sentido, sim, a galera não sabe. Krebs é o nome de, uma, de, um, de um ciclo que acontece dentro da nossa célula, dentro do mitocôndria especificamente. Esse ciclo é o que produz a energia da célula. Rodrigo, por que você fez isso? Porque, pra quem não sabe, eu sou fisioterapeuta. Então a minha área de profissão é. Aquela ali, biológicas, fisiologia. E é um assunto muito difícil. E a ideia era trazer gente para falar sobre coisas difíceis de maneira fácil. Maneiro. E casou, no final das contas. Exatamente. Então, tipo assim, ah, o que significa Krebs? Já não precisa mais ter um significado. Agora agora o significado é o podcast. É isso aqui. Maneiro, John, maneiro. João Krebs, caguei pra você. <laughs> Aí, com... aí continuando... Aí beleza, chegou um dia, eles foram lá na minha casa e falaram assim, ó, oh, mano, não dá mais para continuar, né? Porque eles também tinham entrado num negócio de pirâmide financeira, então eles estavam começando a ganhar um dinheiro com essa parada. Ah, agora, cê, agora eu já sei quem é, é. todo mundo é. agora, cara. <laughs> aí, eu já sei, cara, que isso, tô ligado, vai, continua a história. Mas aí eles estavam ganhando dinheiro com isso na época e eles é decidiram... Ah, eu é. perdi dinheiro, tá mas não era isso não, na época, não. Era outra coisa, eu acho. É. Aí, enfim. Aí eles falaram, mano, a gente vai vender as paradas e tal. E aí eu fiquei, mano, fiquei muito bad aquele dia. Porque por mais que eu não ganhasse dinheiro, mano, foram três anos ali, o nosso único pagamento foi um lanche. Porque teve um dia que a gente voltando de um dos jobs, um deles ficou puto e falou, mano, não aguento mais. A gente tem que comprar um lanche, pelo menos. Que a gente tava quase três anos trabalhando e a gente não ganhou um real, mano. E realmente não tinha ganhado. É que vocês iam e vocês acertavam o quê com a pessoa que tava. Não, a gente ganhava o dinheiro, só que a gente investia em equipamento. Ah, a, gente, a gente não tinha nada, então não. a gente teve que comprar luz Teve que comprar tudo, tudo E ainda compramos errado muita coisa, porque a gente não tinha conhecimento Então aí, perdeu muito dinheiro Perdeu se não, né? Tava começando Aí eles, mano, não tá dando, a gente vai querer outras coisas Não sei o que, mano, eu fiquei triste pra caramba Aquele dia, aquele dia foi um dos dias assim, mais bad Porque, por mais que eu não ganhasse dinheiro Cara, aquilo ali era tudo que eu tinha no momento Tipo, de trabalho falando Então, tipo, eu tinha um carinho muito grande, a gente tinha nossas camisas O pessoal já conhecia Então, por mais que a gente não faturasse de fato o dinheiro tinha ali a, aquela esperança de dar certo. aí eu fiquei puto tal. Mano, passou uns dois meses. Eu tava meio que desistindo. Eu ia sair da área, tá ligado? Eu tava. Gostava muito. Tinha já um conhecimento melhor do que quando eu comecei. Só que ainda não tinha conseguido monetizar da forma certa. E aí, aparece uma, uma outra pessoa também. Tem mais duas pessoas importantes nesse meio da história. Que foi o Luiz. Não sei se vocês conhecem, Luiz Cafoto. E nisso ele tava procurando pessoas que tivessem experiência com o Premiere. Que é um programa de edição. E eu falei, não só tenho experiência com o Premiere, como também sem filmar. Aí você sabe, ó, então vem cá. Aí ele me chamou um dia, fomos lá no horto, mano. Mano, um aleatório. E ele falou assim: não, chamou uma modelo e tal, produzimos um vídeo para essa modelo. Ele falou, pô, se tu for bom mesmo, fizer um vídeo maneiro, a gente trabalha junto então. Eu falei, então fechou. Aí nós produzimos juntos, inclusive com o equipamento dele na época. Mano, o vídeo ficou maneiro pra caramba tal, ele gostou pra caramba do trabalho. Mano, dali pra, pra cá. A gente trabalha junto até hoje. Maninho. E aí, ali foi onde eu comecei a voltar a acreditar no audiovisual. Que eu comecei a ter uma demanda maior. Comecei a pegar muito coisa no, no nicho de casamento, 15 anos. Fui, fui abrindo portas também pra outros clientes. É meio que uma entrada obrigatória para galera do audiovisual, né, cara? É, inclusive eu recomendo muito. Porque assim, querendo ou não, o casamento e o 15 anos, eles têm uma coisa que para quem tá no começo é extremamente necessário Que é o giro. Então você tem muita demanda. Mano, tem casamento de 100... Reais, o pessoal vai fechar 100, 200 reais e tem casamento de 100 mil reais. Mano, tem casamento para todo o nicho. Então, tipo assim, desde o cara que tá começando até o cara que já tá nisso trabalhando há 20, 30 anos, tem demanda. E, mano, eu acho que, sinceramente, é uma demanda que vai durar muito tempo ainda. É. E, e aí, com isso, foi onde eu comecei a me levantar. Eu comecei a comprar uns equipamentos melhores e tal. Fui começando a levantar. Só que o casamento, 15 anos, ele tem uma coisa, tipo, você não vai ganhar tanto. Pode até ganhar se você tiver num, num nicho, num público mais alto, mas assim, você não vai ganhar tanto por casamento, mas você vai ganhar muito no giro. E assim, dependendo do que você quer para sua vida, talvez essa não seja a sua meta no momento. Tem que trabalhar muito, tem que trabalhar ganhar muito, muito. para você ganhar muito, entendi? Mas tem demanda. Então para quem quer, estar tá nesse meio é maravilhoso. Só que também é uma baita responsa. Então a pessoa tem que estar tá ali com a responsa sempre em dia, não pode dar mole em nada. E aí, beleza, eu tava fazendo um casamento e tal e aí começou a surgir as oportunidades fora. E qual foi a primeira oportunidade que foi, assim... Na real, eu já tinha feito alguns outros jogos para fora, de marcas e tal, de algumas lojinhas menores. E aí, apareceu a primeira de São Paulo. Como é que foi? Eu lembro que teve um dia que eu tava meio triste, assim, não tava, não tava muito legal. E aí, eu falei, pô, porque eu tava naquela, tipo... Mano, não conheço ninguém aqui da área que trampa real com isso, sabe? Que vive disso. Como é que eu eu comecei a ficar meio, meio pirado, que eu falei... Cara, eu não tenho amigo E Então, comecei a procurar pessoas no nicho, na internet mesmo. Comecei a entrar Twitch, não sei o quê. Mano, eu achei um monte de gente fazendo live. Fazendo live. No irmão dele, tu sabe, né? Sim, sim. Fazendo live, e editando. Eu falei, pô, que maneiro, comecei a seguir uma galera. Comecei a seguir uma galera, uma galera. E quando eu comecei a seguir essa galera, eu vi que tinha um, tinha um moleque lá, claro, que a galera geral falava benzão dele. Pô, esse moleque é maneiro, não sei o que falava bem dele. E ele mesmo não fazia live. Aí eu segui ele no Twitter. Passou um tempo. Ele pegou e, e postou assim: pô, tô precisando de é pra São Paulo. é Mas tem que ser de São Paulo. Mano, nunca. Acho assim, que eu tinha trocado alguma ideia com ele, tinha sido muito boca. Peguei, uma mensagem, falei, pô, irmão, boa noite tal, não sei o quê. Realmente, só pode ser de São Paulo? Não tem como ser do Rio, não? Aí ele só mandou assim para mim: é. Pô, manda sua lista aí de equipamento. Só que uma coisa que eu sempre prezei muito, e até hoje eu sou muito chato com isso, eu, eu tento ter o melhor custo-benefício para mim no momento de equipamento. Mano, uhum. então eu vou ter a melhor câmera que eu consegui pagar naquele momento, tá ligado? E naquela época não era diferente. Eu já tava, inclusive, a segunda pessoa importante nessa história, porque na época não tinha grana ainda pra pegar uma câmera da hora. Cheguei no meu parceiro Gilberto e falei: mano, preciso de um cartão, sei que, pô, tem como tu me dar essa moral? Aí ele falou: o quê? Vamos, aí a gente conseguiu, ele tirou a câmera para mim no cartão dele, graças a Deus, pois paguei é, certinho. Amigo mesmo. Mano, tava precisando naquela época, eu não tinha nada, nem nome, nada, nada, nada. Mas ele acreditou em mim e foi ali que eu peguei a minha primeira câmera melhorzinha. E aí, nisso, quando eu passei a minha lista de equipamento e a forma com que eu falei com esse menino de São Paulo, mano, eu mano, cheguei a mandar um vídeo para ele, mas ele na real tava me indicando pra uma outra cliente, que aí foi uma das primeiras influências. Eu já tinha feito uns antes, mas essa foi a que, que eu fiquei mais tempo assim. E aí, ele pegou e falou assim, mano, gostei muito. Achei que você falou de uma forma muito séria. E me indicou para essa menina. Cara, eu fui para São Paulo sem a garota ter nem visto um vídeo meu. Ela não chegou a ver um vídeo meu. Só dele ter gostado da forma com que eu me apresentei, da lista de equipamentos que eu tinha, e falou, mano, é você. Tá ligado? E aí, mano, esquece. Hoje o moleque é um dos meus melhores amigos, assim, tá aí. Inclusive, hoje é aniversário dele. Pô, parabéns, é, pra parabéns ele. Parabéns, Vini. É, e tipo assim. Foi um negócio que foi a virada de Chave ali, que foi, aí foi a primeira vez que eu fui para São Paulo. E aí que entra também a família muito nesse meio, porque imagina, eu tava fazendo um casamento, aí do nada eu chego pra minha mãe e falo assim, mãe, eu vou pra São Paulo. Início do ano que vem, é, de avião, tá tudo pago, tá? Primeira coisa minha mãe falou, você é golpe. Vão te sequestrar, <laughs> tá ligado? vamos te sequestrar, vamos. Vão... Vamos me sequestrar pra quê, mãe? Ah, mãe, um rim, alguma coisa. Já achavam que tava saudável. Na época ainda <laughs> tava. E aí. Ela falou: não, bom te sequestrar, eu tenho certeza, não sei o que. eu fui mostrando pra ela, falei, não, é normal, isso aqui no nicho é assim mesmo e tal. Fui mostrando tudo pra ela. E aí, fui. Cara, primeira novela, primeira, é série, na real, primeira série que nós fizemos lá, 90 milhões de views. Com os quatro perfis agregados. Aí, mano. Aí o game começou a mudar. Então, mas aí, por exemplo, esse negócio é interessante que a galera não conhece. Isso que você tá falando da novela, por exemplo. Hum. Você que me mostrou que existe novela nas redes sociais Muito hoje. Que louco, né? É, cara, eu também. Assim, é que de, dependendo da nomenclatura. É, tipo, a gente decide a nomenclatura na real por causa do ritmo. A série ela tem um ritmo diferente é. da novela, mas tecnicamente é o mesmo produto. A gente só muda a rotulagem. Entendi. Então, tem cliente meu que faz novela e faz série, tem cliente meu que só faz série. Então, depende do cliente, mas no final é um produto bem parecido, que vai mudar mais é o timing. Entendeu? Entendi. e geralmente tipo assim, qual, eu, você me mostrou de um cara que ele atuava em todos os papéis. Ah, o Rei. Mano, o Rei hoje é, mano, um clientaço meu, o moleque é muito bom, mano, o moleque é Eu vi, eu vi o, eu vi depois das paradas, eu fui entrar para ver. Cara, muito bom mesmo. Mano, ele, ele, ele rala, bicho. Ele rala porque... E aí, ele falando aí, ó. E? Cara, eu vi, eu achei sensacional. E eu falei assim, cara, esse cara faz tudo, velho. Como é que esse cara... E fica interessante porque ele, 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 é, ele é um bom ator. Sim, muito. Ele é bom ator. E, tipo assim, dá para ver que ele faz diferente realmente cada papel. Sim, mano. Você não tá entendendo. Não é ele fantasiado diferente, não. É ele. Eu acho maneiro porque às vezes ele falando com nada, com ninguém, porque ele tem que montar outra cena daqui a não sei quanto tempo, pra, Isso. com outro personagem. Fala, né, tipo, ah, mano. Ele, ele é sinistro, mano. Porque eu, tipo assim, ele além disso, ele também escreve. É mesmo? Então ele além de ter... ah, tudo. É dele aquela aquelas ideias, aquela parada. O, o roteiro, é, na maioria das vezes, é dele, às vezes até tem pessoas que ajudam ele, mas no geral, é, os principais e também de maior sucesso foram dele. Maneiro, cara. Mano, e, cara, não é que é absurdo, assim. Imagina essa criança é. no meio das outras crianças montando teatrinho. É, é, é esse cara, tá ligado? Mano, que Quando é a gente é. vê aquelas crianças montando, tipo assim, aí tem um, tipo assim, não, vamos fazer um teatro, vamos fazer isso. Ah, aí você olha pra essa criança e fala assim: esse cara vai trabalhar com isso, não tem como. Mano. Trabalha. E, mano, e como trabalha? Inclusive, a gente fez agora uma campanha, mano, no último final de semana para KitKat. Mano, é que eu não posso soltar ainda, mas a campanha ficou. Mano, eu acho que tá entre minhas top três campanhas. Manila. Top 2. Mano, é, tá tipo assim, tá muito linda. Tá muito linda mesmo. A gente fez uma, a campanha, mano. E, como e é que... o comercial é para passar na novela. É isso, que eu ia te perguntar. Como é que banca isso? Tem comer. Eu ia te perguntar exatamente isso, juro. Eu tava uhum. com essa pergunta já pré-montada. Algumas novelas a gente vê, tipo assim, ah, nossa, sua blusa tá branca, tá limpa. Ah, é? Esse sabonete aqui, amiga, que não sei o quê. Só que você percebe que fica forçadão. Sim. Na maioria das vezes. Sim, sim. E, e eu cheguei a ver, eu não vi se tem isso no, no, no. É, então, até então não tinha. A partir dessa agora que a gente tá rodando já. Maneiro. Que é dois pedaços, inclusive tá linda. É é dois pedaços. Dois pedaços. Mano, essa tá. Dá pra trocar, falar do enredo, o que que é? Não, não, essa já tá, tá rodando já. Ah, é? Essa tá, tá na metade, eu acho, já dela. E aí. Quantos episódios tem? Essa é novela? É, essa é novela. Se eu não me engano. Todo dia? Não. Mas se eu não me engano, tá, são 12 episódios. É, se eu não me engano, são 12. E... e essa já tá na metade. Se eu não me engano, é um. É segundo e quarto, meu bem? Eu sou meio ruim com o negócio de data, assim. Quanto tempo de cada episódio? Quanto minuto? Essa é um pouco mais longa. Essa, na real, é a mais longa que a gente fez. Ela tá. Cada episódio tá ficando em torno entre 7 a 10 minutos. É. Cara, a geração de agora acha 10 minutos longo, tá ligado? <laughs> Não, eu vou te falar. Que louco, é mano. É a mais longa. É a mais longa. As primeiras que eu fiz eram um minuto. Acho que isso, um cara? Um minuto por episódio. E aí, tipo assim, fica. E é engraçado, porque se você bota, por exemplo, meu pai e minha mãe pra assistir, eles, nossa, tá rápido. É, claro. Agora, se você é bota óbvio. uma pessoa dessa geração pra assistir, para eles. achar que é muita coisa. Não. Às vezes, eles acham até lento. É meio bizarro isso, né? Mas o pessoal já. Mano, e isso acaba até virando uma briga constante entre os editores, porque a gente tem que respeitar um time, uhum. que tanto por parte do cliente como por parte das plataformas que tem um limite, e. Também tem a questão do, de contar a história, porque a história ela não pode ser atrapalhada. Tipo, não pode ser muito rápido para não atrapalhar a história. sim Então, se a história não for muito rápida. E não pode acabar do nada. Exatamente. Ela tem, tem que, que ter tem, uma tem atenção, que ter... tem que ter todo um, um enredo por trás. Então, assim, é, não é só. Tipo, É muito bizarro isso, mas tipo, não é só um minuto ali. Tem muito sim mais Não, coisa não, ali. não. O é minuto muito que horroroso. a gente fala é o de vídeo aqui. Sim, sim. É o de postado. Claro que por trás desse um minuto é no mínimo um dia inteiro de trabalho ah, só de gravação. Só de gravação. Se a gente for falar de edição, de outras coisas, fotografia é. e tal, é outra brincadeira. É outra. E, tipo assim. Mas você tinha perguntado também do. O do, me ajuda. Do, é. do, do, do financiamento. É, é, esses caras tiram do, do próprio ou eles conseguem o um financiamento? Então, na real, cada cliente tem sua forma de trabalhar. Alguns são parecidos, outros são diferentes. Mas, por exemplo, as primeiras que eu fiz, como é que a garota fazia? Ela tinha uma base de views, uma base de... Que ela já sabia mensal, que ela tirava X com uhum. as views de cada série. E aí ela gastava em cima daquilo. Às vezes até gastava mais, porque tem a, tem a questão do sonho também, né? A pessoa acredita no projeto, e muitas das vezes, por acreditar no projeto, que ele dá certo. Então a pessoa, às vezes, sei lá, ela vai estar tá faturando 15, 20 mil, ela vai gastar 30 ali, porque ela sabe que futuramente aquilo ali pode servir pra ela para alguma coisa. Mas, no caso, já tem cliente que já faz um projeto que já foi financiado por alguma empresa. Nesse caso, por exemplo, nós rodamos todo o projeto com recurso próprio. E aí, depois de ter rodado todo o, o projeto com recurso próprio, a gente conversou com as marcas e conseguimos adicionar algumas marcas, que massa, cara. inclusive KitKat. E aí, no caso, a gente gravou agora pra tá saindo no episódio 10, se não me engano. Acho que sai no, no 9, no 10. E aí vai aparecer lá, no, vai ser, mano, comercial igual o Globo. Do nada, assim, no meio da novela, vai ter aquele corte e aí entra o comercial de KitKat, que eu não posso ainda que falar. Massa. Mas, mano, ficou lindo, Ficou, mano, ficou lindo, real assim, subimos o sarrafo. Tá é ah, subimos, mano. E, e você sentiu muita diferença, tipo, fazer novela? Qual o outro? Você tinha uma outra influência que você também produzia conteúdo? Cara, eu já trabalhei... Tinha... É, eu já trabalhei alguns. Ó, te, desde o comecinho assim, eu cheguei a trabalhar com, com a Lisa. Não uhum. sei se você lembra da Lisa. Eu cheguei uhum. a fazer algumas coisas para ela de, de YouTube, de festa. Eu trabalhei com a Nina Baiocchi durante muito tempo. Trabalhei, trabalho muito ainda com o Real Gusto. Na Canina eu também trabalho, às vezes. É, trabalho muito com o Luiz Maris também. Inclusive, se Deus quiser estar tá assistindo aí, quem é, tá assistindo, vamos ver, né? aí ah, e... Deixa eu ver quem mais. Assim, hoje os três principais são esses. Mas eu já trabalhei com mais uma galera. Eu trabalhei com o Léo Léo. Trabalhei com Pamela Souza. Já trabalhei com a Júlia Barney, com a Cássia Silva. Assustadoramente, não é a minha geração, né, cara? Não é, é. Eu não conheço. Tipo, você está falando essa galera? Eu já ouvi os nomes, mas o rosto, assim, de maneira geral, é mais distante então, pra mim. Ó, tem uma que talvez você conheça. Não sei, mas tipo a Júlia, ela vira o pescoço e dança. Ah tá, é, que virou pescoço, é. então, mas eu só ela conheço, porque, pô, coitada ela furou, é, ela furou muita bolha Ela exatamente. furou muita bolha, Ela furou muita bolha, aí deixa eu ver Cara, tem uma galerinha, tem uma galerinha bem grande aí nesse meio E inclusive o pessoal tá mandando mensagem pra cá aqui no grupo da última Inclusive essa, essa que eu tô falando agora, a última que nós gravamos agora em Brasília A gente passou 22 dias em Brasília Mano, mó correria, e é a primeira que vai sair no streaming qual? Essa que nós fizemos, A Identidade. Um Qual ali. streaming? Então, é um streaming é um ah, novo, pode? Eu, não, eu não posso citar ainda, mas a gente tudo indica que a gente vai ser a primeira que vai estrear lá no Brasil. Caraca. É muito maneiro, né? E isso só e aí no... que tá acontecendo no Brasil? Esse negócio de novela no TikTok, essas coisas e tal? Então, tem um movimento rolando na Europa e nos Estados Unidos simultaneamente. Lá é mais série, né? eles não chamam tanto de novela. Igual, na real quem trouxe a nomenclatura de novela foi o Rei, Porque o Rei ele tem uma... Não, dele é novela. Dele é novela. o dele é novela. O dele é novela. O dele é novela. O dele é novela. É é da... Muito bom. E aí, série é mais Netflix mesmo, como a gente conhece. Sim. Aquele time de Netflix. Sim. E aí, no caso, essa vai ser agora a primeira para streaming mesmo. Inclusive, vai ser pago. então ah, tá. Uhum. Então, foi, a plataforma financiou o projeto. Pô, massa. Muito maneiro. Inclusive, cara, mandaram o pessoal da China para acompanhar a gente lá gravando. Foi, foi, foi uma doideira. Mas foi muito maneiro. Inclusive, o pessoal muito bom, muito bom mesmo. Mano, a gente conheceu uma galera lá de Brasília. Inclusive, abraço aí pro Guto. Mano, o Guto... Esse cara tem mais contato que o Lula. O cara tem contato... Mano, o cara tem contato para caramba lá em Brasília, resolveu várias paradas para gente lá, ajudou a gente em vários momentos de dificuldade. E assim, se não fosse por ele, não teria rolado de verdade. O cara foi agilizou muita coisa lá para gente gente. Oh, maneiro. E você, como é que eu vou, como é que eu vou, como é que, eu, como é que, eu, como é que eu, eu tô formulando essa pergunta aqui? Já tava olhando para você que formulando ela, um beijinho na 14. <laughs> Meu Deus, é a de idade, céu. relaxa, é a idade, cara. É a idade, exatamente olha ah lá, ó, é ele aí, entrevistado já fala. <laughs> É, exatamente, se você é botar no 2.0 É a geração, gente, é, vamos ver, é, a é a geração É geração Cara, os 7 minutos por episódio o É o cara Isso no caso é do Rê, a isso, novela Isso, e eu, eu achei muito bom, porque tipo assim eu, O tempo dele é mais calmo Sim, o time dele é novela É novela de mesmo Aí eu vejo os outros, realmente o time é tipo assim Falando, não sei o que, que vai por mano. Eu não consigo mais assistir nada no YouTube Se não tiver em 2x, pra lá, é 2x pra lá que o estaleiro é uma extensão que eu consegui além de 2x. Então, Você pô, sabe que isso é so, so ruim, vai, né, cara? Vai dar, vai, dar um, vai dar um tiltzinho, né? Em todos os é tempo. Mas e aí que tá? Que tempo, cara? Ah, correria, edição, tem que entregar os episódios aí, ó. É complicado, Então bicho. O chinês tá pressionado. Tem que resolver isso, cara. Porque eu vou te falar, mano, isso faz mal, a geração de vocês vai ficar, muito, cara, mal. Fica vai muito, ficar muito mal. Fica muito ansiosa. A minha geração dos anos 90, eles, a gente tem outros tipos de, outro tipo de problemas psicológicos causados pelos anos 90. Sim, a geração troco. de vocês é... <laughs> <laughs> uh... então aí a geração de vocês é uma geração que vai ser vai ser maltratada pela urgência da parada pô. sim mano concordo e vocês têm uma urgência muito grande então, tipo assim e a rede social te obriga a isso Sim. O YouTube é diferente. O YouTube ele aceita um negócio, mas, mas... não. O TikTok não. Você tem que estar tá lá sempre. É, no caso agora, até o YouTube tá um pouco assim, por causa do YouTube Shorts, né? Que é o YouTube, aquela versãozinha mais reduzida do YouTube. Eu assisti filme lá esses dias. Bizarro, né? Que e aí, tipo assim, agora também lá, também tem um timezinho que você tem que meio que obedecer ali. Só que, cara, realmente, isso é, é bizarro. Às vezes eu paro pra reparar isso e mano, às vezes eu tô assistindo um vídeo em 3x no YouTube. Porque eu sei que o vídeo de uma hora, se eu botar em 3x, eu vou escutar em, sei lá, 20, 20 por... minutos. Tá entendendo? Eu já fiz esse cálculo, só que não vale a pena. Porque você não absorve tanto. Ah, nada, porra. Pô, mas às vezes você precisa ver alguma coisa muito marcada ali. Não é nada que você precisa guardar tudo. Sabe, então, tipo assim, ah, não é nada que, nossa, eu tenho que guardar sempre nesse vídeo. Não, às vezes é uma historinha, você quer assistir ali, deixa eu ler. Um review de, do, do, do anime que saiu. Entendeu? É, anime não, mas aí... <laughs> aí, Gutão. Então, a geração de vocês não gosta de anime não, cara? Ah, gosta, eu mesmo que não... Eu até assistia quando eu era mais novo, mas depois eu perdi um pouco o time da parada. E aí, acho muito maneiro, né? Acho maneiro assim e tal, mas não, não consumo. E a galera da mídia mainstream? A galera, essa galera, os atores que se chamam atores que, porque eles são do mainstream. Como é que eles vêm, Eles estão entrando pra essa parada também? Total, mano, total. Inclusive, assim, é, o próprio Rê. Cai, isso é uma parada interessante de se falar. O rei ele tá no próximo filme do Mion, mano. Próximo filme do Mion que vai sair. que Não sei se isso já foi divulgado. Será que eu podia falar disso? Não, tem alguma coisa. Já tem eu alguma tenho, coisa dizendo. Já que tem. Que ah, tá, uma, menos mal. Fica tem, tranquilo. Tem outro aí que eu não posso falar, não. Mas aí. Qual? Eu não vou falar. Ah, tá, Você acha tá. que vai cair numa dessas? Olha ali, ali ó. Ali, ó mas, é um, mas é um grande, mano. É de uma é. pessoa muito importante que ele teve no Brasil. Maneiro. Ah, eu tô já até rindo, já que ela, ela até sabe quem é. Mas enfim, aí. Cai, tá no filme do Mion, tá ligado? Então, tipo ali. assim, ele, ele. É desse do Lutador. Do Lutador. Não, tá beleza. E, exatamente. Tá podendo falar. <laughs> aí. Aí ele participa desse tal. O Luiz também é ator. O Luiz Maris. E tem, mano, mas uma galera muito brava. Inclusive na última a gente teve a gente teve a Carolzinha a Carolzinha ela fez a no Brasil ela fez a filha do Paulo Gustavo no filme ah maneiro então a, a, tipo assim é que na real a gente não a gente tem o um mainstream né que é o mais tradicional mas hoje as coisas já estão se conversando muito então cada vez mais tanto que o próprio streaming tá vindo agora para esse formato que é na vertical já mostra isso então tá cada vez mais conversando as duas coisas tá cada um tá cada vez mais se tornando um só e aí, eu acho que as diferenças no final das contas vão, vão acabar diminuindo cada vez mais. Certo. Vai acabar cada vez mais ser uma coisa, literalmente uma coisa só. Como é que tu... E, e a internet, como é que vai... Como é que tu vê essa, a novela no futuro? Porque, por exemplo... Ah, a internet, bicho. Tem inclusive uma frase da, da mãe do Renato que ela sempre fala, eu acho essa frase sensacional que ela fala. A novela começou na rádio, depois a novela foi pra TV e agora a novela tá indo pra internet. Na e... rádio ela já nem existe mais. Na rádio ela já nem existe mais, daqui a pouco vai ser na TV. Então assim, é... essa transição é inevitável. As coisas sempre foram assim e sempre não tem o que a gente passa, vai sempre estar tá se modernizando. Eu acho que vai ser mais essa linguagem dentro da internet mesmo, como a gente já vê nos próprios streams. Tem uns caras querendo fazer YouTube de televisão, né? Já viu? Já, mas é, na minha opinião, pelo menos o conceito tá meio bagunçado ainda. De te programa, é grade de programa, é passa se... por dia naquele canal. A internet desbancou a televisão justamente por você poder ver o que você quiser, a hora que você quiser. Então, se já estreou algum conteúdo, você consegue acessar ele. Então, Sim. assim, se, a partir do momento que você limita uma pessoa de ter que falar novamente, ó, oh, você tem que esperar até 9 horas da noite para assistir alguma coisa. É um pouco complicado quando não é um conteúdo que não existe ainda. Sabe como é que era o nome disso? Anos 90. É. <laughs> Entendeu? Era quando a 2001. gente era exato, era quando a gente esperava. As coisas para acontecer. Hoje, Hoje em dia, dia não, não tem. tem mais isso, pô. É muito difícil. Hoje em dia, eu que peguei Naruto na, lá em 2000 e eu tinha que esperar toda quinta-feira para sair, para sair terça-feira no Japão. Aí um cara traduzir, para quinta-feira aparecerá na Naruto Project. Não é não, Marquinhos? Pra gente ainda assistir uma review, uma preview ainda de uns bagulho que nem era tão certo. Então, a gente aprendeu a esperar. A geração de vocês não sabe esperar, pô. Não. Não sabe. Mas viu, aí, eu, eu desaprendi Isso, a isso esperar, pode até, inclusive, mas atrapalhar. Eu isso pode, inclusive, atrapalhar, né? Não só no, no produto final, mas na qualidade, né? Sim. E é. aí o pessoal começa a querer as coisas cada vez mais rápido. Só que eu acho que é aquilo. É questão também de adaptação muita coisa. Então a gente acaba se adaptando. Quem consome e quem produz. Entendeu? Então, no final das contas, eu acho que. que... E ainda assim a gente tá conseguindo fazer um produto muito bom. Mesmo sendo em tempo curtíssimo, a gente tá cada vez acelerando mais os processos. Pronto, você ter ideia, a, a... tanto essa última que nós rodamos em Brasília. Quanto o, a publicidade que nós ajudamos agora pro último final de semana, a publicidade já tá pronta, só tava esperando a aprovação. E o, a série já tá no terceiro episódio, também estamos aprovando umas coisas e já tem trailer. Inclusive, Marquinhos, pode botar aí o trailer pra gente assistir. Ih, te meteu essa, ah, vai lá. bota aí. Cadê? Vou botar aqui o fone de ouvido aqui, porque senão... O som não... sai lá pessoal, não sai? O som sai lá, só não sai aqui pra gente. Oi, eu sou o Pietro. Ah. Eu não tô vendo o nome, Marquinhos. E... Ele diz é. garçom. É porque tá ali. algum problema? Isso é uma série ou é, Isso não... é, uma série. é uma série? É uma série. Tá porra. Cara, eu tô tentando mudar nessa faculdade, você, né? Além de mentirosa é uma ladra. É aqui o que você me pediu. Pietro, você tá vendendo droga? Me trair com uma bolsista foi a pior coisa que você fez por mim. As ameaças que você recebeu têm a ver com tudo que você fez? Eu gosto, eu concordo disso. Eu acho que alguém tinha que substituir a malhação é mesmo. <risos> <risos> acho Sai, bom. Sai, Arthur! Eu não quero! Para! Sai! Tá tá me ouvindo? Eu fiz de novo. E yeah. Mas tem uns um caras velhos tá aí pra fazer adolescente, cara? <laughs> tem que avisar pra essa galera aí. Oi, eu sou o Pietro. O tem que eu, cara. Garçom tem, ele ele quatro. Garçom. Sim, eu sou garçom, algum Maneiro, cara, que maneiro. Vocês eram da mesma é uma mega produção, mano. Maneiro. Mano, mano. isso aí. 20 dias. Já tá rodando de novo, na real. Tá contente, já, já tá rodando cara, pela segunda vez. Mudar nossa... Iluminação e tal. Pô, cara, muito massa. Né? E tipo assim, Sim. de uma maneira geral, é o corte do celular. Sim. Já é, já, já é, pensado nisso, na real. Para as pessoas que já estão assistindo às vezes ali no metrô, já tá em algum lugar, já vai assistindo dali mesmo, sabe? E aí, mano, é muito doido isso, né? Porque mais uma mudança. Primeiro era quadrada, depois ficou wide. wide, agora já tá, mano, é bizarro. E o doido, né, por exemplo, o coitado do pessoal do jornal do jornal da Globo, aquele da parte da tarde que falava assim, quando vocês forem gravar, grava com o celular deitado. Você lembra que os caras fizeram o isso, mano. Acabou, e é tudo realmente na vertical agora, cara é tudo na vertical. E tipo assim, dá para gravar com o celular ou não? Precisa de um equipamento? Vocês começaram com o seu? Tipo, eles começaram com o celular. Entendi. Quando eles produziam antes era com o celular. Só que aí, quando a coisa começou a tomar um, um tamanho um pouco maior, aí foi onde eu entrei na história. Porque eles falam, não, a gente quer, quer fazer um negócio já com câmera, quer fazer um negócio que facilite a venda também. Porque já é um negócio mais produzido, com bastante luz, bastante efeito. E o pessoal também tá investindo bastante agora em maquiagem. Então você viu ali, tipo, na cena de sangue tem sangue, na cena que o cara tá drogado tem. tem que, ele tá com aspecto de drogado. E aí. Tem droga ali. Hein? Tem. Ah, tem que ter, né? Aí. <laughs> Esses jovens! Aí, já, quais drogas vocês estão usando hoje em dia? Aí eu não uso nenhuma, né, mano? que eu nem Entendi. bebo. Assim, muito pouco. Bebo, uhum. assim... Mas bocado... a galera da tua idade, assim... Ah, aí é tudo, pô. Aí é tudo. é né? tudo. Tudo que você pode... Mas não pode fazer tantas coisas senão no YouTube tira do ar, né? Ô, tá. mano, não tira o Maurício Meirelles, pô. Vai me tirar por quê? Ah, preconceito. <laughs> Faz o L. <laughs> Qual é? <laughs> é brincadeira, cara. Fa. Mas aí, cara, a galera usa de tudo. Até, mano, até me e a galera volta pra dentro. Não, mas essa é a que a galera mais usa. Porque, teoricamente, é conhecido como a droga da performance, né? Sim, sim, total. E vocês precisam, tipo, varar a noite fazendo os bagulhos e aí. tal. E, e, mano, é puxado, bicho. É puxado pra caramba. Então, assim, toda a produção tem seu... Tem seu... Sua entrega, né, mano? Então, assim, a gente tá fazendo tudo ali pra que aquilo aconteça da melhor forma possível. Então, se for necessário a gente dormir três horas por dia, mano, é três horas por dia. E tá todo mundo nesse, nesse mesmo propósito. Então, assim, não é o saudável. Sei que você vai sempre puxar pro lado saudável. Não, não. Mas, assim, é, durante Porque aquele não adianta, tem hora que você. A performance não é saudável, cara. Nenhuma performance é saudável. Então, se você tá performando no teu trabalho, não vai ser saudável, pronto. O cara que. É, o Júnior, a galera que é performance de, de, de esporte, também não é saudável. Uhum. Entendo o seguinte: a performance em qualquer quesito da tua vida não é saudável. Pô, agora você me convenceu de usar droga. Gostei. Pô, onde que foi? Que <laughs> coisa de discurso Eu, eu falei <laughs> Ai Ai, cara Mas não, é sério, então tipo assim Você por ter performance no teu trabalho Tu vai, vai, vai estragar a tua vida de alguma maneira, cara Pô Se tu informar, pô, é Mas é infelizmente Obrigado. verdade pô. Mas você vai deixar um legado Vai deixar alguma parada E cara, você eu acho que tá com o precursor Da parada aí, não é? Então, desse assunto. De... É, no caso, quando a gente começou lá em 2021, tinha. Acho que não lembro de mais ninguém que fizesse. Hoje tá pipocando, mas uma galera que tá produzindo isso também, inclusive amigos nossos. Mas assim, é. Sim, pode, ser, pode se botar aí como precursor. Tava ali no, no comecinho. Mas é que é a é internet, né, mano? Às vezes você não sabe, mas tem alguém que já tá produzindo algo parecido. Sempre, é, é muita informação. Sempre tem um garoto de 12 anos do outro lado do mundo é. Então, assim, em, em, teoricamente, que eu conheça, pelo menos em 2021, sim, a gente era os precursores. Inclusive, muito, e muita gente se inspirou. E até foi até engraçado. Teve um cliente agora que apareceu para mim que ele, ele tentou fechar comigo, não conseguiu, por causa da questão de disponibilidade de data. Uhum. ele foi procurar um outro filmmaker. Quando o outro filmmaker chegou pra fechar com ele, que foi mostrar a proposta de trabalho, eu tava com o meu trabalho. Caraca, isso foi bizarro, assim. Tipo, foi bizarro. bizarro. O cara copiou o teu troco. Não, não copiou, mas usou como exemplo. Sabe? É, de certa forma copiou. Porra. Mas, mas assim. Eu vou pegar eu o não TCC conheço do ele. meu amigo e vou usar como exemplo pra entregar pro professor. Toma aqui, ó. O meu é, igual, é o meu é o igual ser... dele. Tipo, isso aí deu uma polêmicazinha, mas eu, eu não esquento, para mim, de verdade. O cara. Contanto que ele consiga fazer uma qualidade próxima, tá show, entendeu? Mas assim, foi muito bizarro para mim, porque não é um filme que eu conheço, não é ninguém, assim. Foi alguém na internet que achou o conteúdo e usou como exemplo. eu fiquei, tipo, mano, que bizarro. E, e qual não. foi o perrengue mais sinistro que tu passou nessa brincadeira toda? Nossa, mano. Dificuldade, assim, tipo. Uma cena não. que não saía por nada. Um... Mano, perrengue já tiveram alguns, assim. Já tiveram alguns. Nessa última teve alguns. Teve um que me marcou muito, que foi quando a gente teve que gravar na Cracolândia, mano. Sério? É, o Ray, ele teve uma novela dele que a gente teve. que te... Na real, teve duas cenas. É. Teve essa da Cracolândia, que foi bem pesada, assim, pela, pelo lugar que a gente tava, pela energia, tudo que rodeava aquilo ali. E a segunda foi uma cena também de tentativa de homicídio, também nessa mesma novela. E, e a gente fechou meio que uma rua pra fazer essa cena. Só que, tipo, tinha arma, então tinha cena de perseguição policial também depois. Que isso, cara? Foi, foi isso mane... já, tá, já tá disponível. Isso já tá já? disponível já. Isso saiu já tem um tempinho, deve ter uns seis, sete meses que saiu. É, e aí, tipo, só que imagina você gravando tudo isso, depois já de uma diária, no meio da, tipo, numa rua lá em São Paulo. Tipo, literalmente a gente tava gravando, tipo, 11 horas da noite. Tá entendendo? Então, tipo assim, tudo ali. E, mano, a energia foi subindo. E quando a gente terminava a cena, a gente gritava, mano. A gente gritava, porque, tipo assim, às vezes a cena tinha ficado muito massa, tinha ficado do jeito que a gente queria que ficasse. Então, assim, foi uma experiência assim, bizarra. bizarra. Eu lembro que eu cheguei, quando eu cheguei na, na house, né, que é onde eu tava hospedado. Eu lembro que eu cheguei lá, até gravei um stories esse dia, que eu fiquei assim, mano. Que bizarro. Tipo, que bizarro, que bizarro, porque. Aceleradaço, Você fica acelerado, granada, tem a nossa. questão de batida de carro e tal. Tudo bem que não uma batida fake, mas assim. Tinha a parte que a gente fakeava ali que a moto entrava na frente. E, e, e arma, e tensão e o caramba, e perseguição policial. Então tem que ter toda a iluminação de e polícia. E acaba que gente, em volta, e acaba que Gente tipo... em volta. E a gente tava próximo a um cemitério. Mano, a galera tava saindo de dentro do cemitério. Tipo, tava tendo uma. Uma capela. O pessoal tava saindo da capela para acompanhar a gravação, mano. O pessoal é. perdendo o um ente aí do nada, eu fiquei tipo, mano, que bizarro. E eu fiquei com muito medo também de ligarem pra polícia, que às vezes a gente sempre nos é um desavisado, Não né? teve. Graças a Deus dessa vez não. Não, mas vocês não vocês avisam a prefeitura que vai fazer a gravação? Não entra nesse assunto não. Tá então, bom. <laughs> mas brincadeira à parte, não, mas tinha as pessoas avisadas, só que a gente não sabe se um terceiro pode acabar se envolvendo, Sim. entendeu? E aí sempre pode sair do controle a situação. Graças a Deus nesse dia foi tudo certo, deu tudo certo, só foi realmente uma tensão acima do normal. Teve também cenas nesse último, mano, esse último teve duas cenas também na identidade, que foi a cena da delegada. Teve a cena do final, teve a cena da morte. Ih, caraca! <laughs> Ei, rapaziada. Então, não posso falar muito desse. Agora então a gente eu... sabe que quase. tem uma delegada que tem morte no assunto e a gente quase, vai descobrir o que, quase que é Quase que eu falei, quase que eu falei. Só acho que tu me cortou, mano, que eu tinha até esquecido <laughs> esse detalhe. E aí, já mandando mensagem no grupo aqui, o grupo estourando. Ó, a roteirista já mandou mensagem. Cala a boca! Ó. Alguém cala a boca dele. <laughs> Ela rindo pra caralho. Come pizza, que aí você não fala. <risos> <risos> Mas enfim. Deixa eu ver outras. Mano, teve muita cena assim de Perrengue. E de. Na última também. Teve uma cena que a gente teve que gravar. Que o cara saía do carro e batia no outro. Espancava o outro. Só que nisso, mano, a gente tava numa rua apertadinha, com uma BMW 330E da nova, e um muro. Tá. Mano, a BMW parava isso aqui do muro, bicho. E aí depois o moleque ainda tomava. Apanhava pra caramba. Então, tipo assim, também foi uma cena assim que eu fiquei com medo, que a gente já tava cansado. Eu falei, mano, isso aí pra dar. É um, é um tampo, só graças a Deus também não teve nenhum problema com isso. E aí, deixa eu ver o que mais. Mano, teve, teve outros perrengues, agora talvez eu não lembre. Mas. ou que eu o bag... oh, essa é muito. Caraca, esse... Mas tu falou também de uma outra parada também, Da pimenta. Da, pimenta. da pimenta. É, guarda não, da pimenta. Essa, essa da polícia. Eu tive dois casos com polícia em gravações. Lá ele? <laughs> é, <cara>. Ela sabe? <laughs> Ah, sempre descobre, né? Mas assim. Casa é... cai, né, cara? É, casa cai. Merda. Uma hora cai. E aí, cara, teve dois problemas com a polícia. Um, inclusive, foi no clipe do Diógenes. Lembra do Will? Will? Sim. Então, mano, a gente tava. Lá em. Em Santa Catarina. O Pele tava. O Pele me contou dessa história. Então, o PL O ele me contou que vocês tomaram um Mas quadro. Foi doideira, bicho. Por que que Helicóptero, aconteceu? caralho, não foi? Helicóptero, caraca, mano. Helicóptero, cara. Mano... Helicóptero, caralho. E, e tu não sabe da maior. Isso foi um mês. Um problema foi um mês antes do outro. Então, foi primeiro esse do Will. E um mês depois eu tive outro lá, em, lá no Morumbi, mano. Em São Paulo. Que foi o seguinte: o do Morumbi foi mais tranquilo. Isso foi um pouquinho mais sinistro. Beleza, tamo gravando o um clipe. Pegamos do Will. Do Will. Beleza. Abri uma jogada toda, tava lá resenhando e tal. Condomínio tal. fechado. Nada, na rua. Só que assim, as casas de lá parecem que tá no condomínio fechado. Exatamente. Só que, mano, é, é como se fosse, mas não é. Beleza, do nada a gente vê um helicóptero da polícia. Deu uma volta, duas voltas, foi embora. É, isso aqui é de carioca, bicho. Você tá acostumado a ver o helicóptero da polícia. E aí, mano, passou cinco minutos. Foi cinco minutos. Chega duas viaturas da, da PM lá de Santa Catarina. E aí, um era um Coroa e no outro era um cara um pouco mais novo. O coroa chegou assim. Começou já. Mano, ele já chegou esculachando a gente. Não sei o quê. Vocês estão armados? Mano, foi muito. Esse dia foi muito louco. E eu, eu, juro, eu com a câmera na mão assim, segurando o gimbal. Olhei pra trás o cara. Vocês estão armados? Aí eu. Não. Aí ele, você tem certeza que você não tá armado? Aí, não, não tô armado. Esse biscoito mano... tem na tua calça? Mano, qual <laughs> é? Mano, o cara perguntou umas quatro vezes se eu tava armado. Na última vez que ele perguntou, eu peguei e viria assim pra ele. Eu falei, você quer conferir? Só que nisso, juro, mano, eu já tava meio puto. Se fosse no Rio, eu ia tomar um tapa. Foi exatamente a coisa que eu pensei, cara. E no Rio, eu não teria essa coragem também. Vamos lá. Porra. Aí, nisso, os caras nem desceram do carro. Só falando de, de dentro do carro, mano. Aí, não, aí começou a esculachar a gente. Não, que não sei o quê, que, que deslocou helicóptero à toa. A gente, helicóptero? sim Mano, imagina eu, PL eu Will, sem entender nada. Mas sem entender nada. Aí ele, não, que deslocou helicóptero, que não pode fazer isso. Vocês não são daqui, né? Tinha que ser o pessoal, tipo, mano, e começou a descascar e falar um monte, falar um monte. E, mano, e, e a gente só assim, tipo. Eu com a câmera na mão, pele tirando foto, com o dentro do carro, sem entender nada, sem entender nada. E a gente tentando se explicar: não, pô, tá certinho, tá fazendo nada demais. Que ligaram pra gente, falaram que roubaram uma BMW, tinha uma BMW aqui toda aberta, não sei o quê, nem era uma BMW, era um Jaguar. Uhum. Aí eu falei: cara, que, que beleza. Aí terminou o spoiler, puxou um pouco para frente e veio o segundo. Isso que veio o segundo? O segundo já era mais novo. Aí o cara chegou mais educado, chegou mais posturado, assim, tranquilo. Aí ele: é, pô, pessoal, o que aconteceu? Mano, tranquilão, conversando normal. Ai, ah, o que, que aconteceu e tal? A gente explicou toda a situação, falando, bebê, tamo gravando o um clipe, nós somos do Rio, não sei o quê. Ai, ah, ele pegou ele. Pô, é foda, né? O pessoal daqui é. Vê que vocês são assim? Juro, mano, ele fez exatamente assim. Vê, vê que vocês são assim? É aí que fica... tu era o mais claro deles. Não, é, mas. Will o o Perry, você é o mais claro ainda, tipo é. assim. Aí ah, Ai, ele, mano, inclusive ele falou isso, eu fiquei tipo assim, caraca, mano. Aí tu dá aquele choque de realidade, né? Sim, claro. Mas, tipo, aí beleza, depois eles falaram mais um pouquinho lá com a gente e tal e meteram o pé. E o outro foi no Morumbi. O que, que aconteceu? Uma das pessoas que tava trabalhando comigo foi fazer compra. Fazer compra e acabou perdendo a identidade lá. Não sei como, descobri o telefone dela. E ligaram para ela pedindo para ela voltar a pegar a identidade. Na volta, ela ficou presa, o portão. Tipo, eu não tava acostumada com o portão de. Tipo, uhum. abriu no um botãozinho, né? E ela foi tentar enfiar a chave. Não sei por que, travou. E nisso ela ficou, tipo, uns cinco minutos lá tentando forçando o portão L, mas uma pessoa que tinha ido com ela nem lembra quem era. Aí ficou lá forçando, forçando, não abriu. Do nada, do nada, começou a chegar um monte de viatura do, do, da Rota e da Caralho. PM de São Paulo. Mano, mas chegou assim, juro pra você, tem até pedido parar se procurar. Mas nove viaturas. E pararam, tipo, a gente tava numa casa de esquina, pararam na outra esquina assim, umas duas casas depois, que era uma casa que era parecida com a nossa. Mano, e pararam um monte de viatura. Nisso que começou a chegar a viatura, alguém abriu pra ela no portão assim, apertou o botão. Ela entrou e a gente falou: pô, tá dando alguma coisa. De Deixamos a chave lá, esquecemos até da chave agrudada lá, lá no portão. Subimos pra, pra sacada. Imagina 20 cabeças assistindo a cena assim. Mano, um monte de policial, Rota, PM, São Paulo, não sei o que, E a gente só olhando, a gente, meu Deus, o que será que aconteceu? Será que compreendeu alguém? Será que tá rolando algum crime? Não sei o que, Beleza. Passou uns 3 minutos disso. E isso, mano, foi questão assim de cinco minutos pra polícia chegar. Cara. Foi muito rápido. Eu acho que eu nunca tinha visto a polícia chegar tão rápido no lugar. E aí, do nada, um dos policiais viu que tinha aquela movimentação na nossa casa e ligou aquela lanterna assim. Tá tudo bem aí, tá tudo bem aí. Aí a gente estranhou a pergunta, né? Mas, mano, ah, tá tudo bem. Tem certeza, mesmo, mesmo procedimento. É, tudo bem, não sei o que, a gente, pô, tá tudo bem. Nisso, ela chegou para mim e falou, Pedro, eu acho que foi por causa de mim. Aí eu, ué, por quê? Porque eu fiquei forçando o portão. Com certeza alguém deve ter achado que a gente tava tentando invadir. E ali no Morumbi a gente não sabia, pelo menos eu não sabia. Mas ali tem uma concentração de, de furto a casa e, e sequestro muito grande. Então já tem, tipo, toda uma equipe já preparada para invadir quando o bagulho da ruim. Caraca. Que a gente não fazia ideia disso. E também a gente não tava fazendo nada de errado. Aí nisso a gente desceu. Essa a gente já teve que registrar B.O. caramba, porque chegaram a abrir o B.O. como se fossem duas pessoas tentando. Mano, muito bagulho assim, muito louco. Porque eu falei, mano, como é que fizeram isso? Aí ah, o cara, não, agora tem que fechar o B.O. A, a Alessandra, né? Que foi a pessoa da chave, ela, ela teve que ir lá e tal, deu identidade, cara. Mano, mó rolê. Mas assim, isso no, no negócio de um mês. Imagina a tensão, pô. De Tu tá ali do nada, começou a chegar um monte de polícia geral, mano. Parou tudo. Parou tudo pra ver. Porque a gente não sabe o que, que tá acontecendo ali do lado. E aí, quando vê parar pra reparar que era com a gente. Tá ligado? Bizarro. E aí, isso foi, foi um perrenguezinho também. Mas nada. muita assim, tá ligado? Essa é história da pimenta. Ah, da Pimenta, bicho. A da Pimenta, cara, foi o seguinte: eu fui fazer uma produção lá em, em Goiânia. E aí a gente foi pra uma fazenda em Goiânia. Beleza, fazer a produção na fazenda e tal, não sei o que, não sei o que. Chegamos lá, o pessoal gente fina pra caramba. Gravamos umas cenas também muito massa. Até hoje tem umas cenas daquela série que ficaram da hora demais. Só que aí, na hora que a gente tava lá, acho que a gente tava almoçando. Acho que foi no almoço isso. A gente tava almoçando e tal. Chegou o dono da fazenda. E a dona lá. É? Pô, a gente tem uma pimenta aqui. É levinha. Pimenta é tranquilinha. Pode comer que não tem perigo. Eu fui o único corajoso a comer. Eu acho que não, acho que a Holanda chegou a comer também. Um bagulho assim. Sei que eu fui comer a pimenta, bicho. Mano, meu parceiro irmão, mas a pimenta queimava, eu passava mal, tomava leite, tomava água, o bagulho... mano, eu não sei se eu peguei um pedaço grande demais, não sei o que foi, sei que bicho, mas eu passava mal, passava mal, não passava, e... mano, eu sei que eu fiquei uns 30 minutos nessa nessa novela nesse negócio passando mal, passando mal e vermelho e pimenta, não sei o que, o pessoal rindo, chorando de rir no chão. E foi isso, basicamente isso. Só que ele lembra muito dessa que ele tava nessa, tá ligado? Aí, uma vez que eu comi... Eu tenho uma história dessa com pimento, só que foi o Whopper Furioso. A primeira vez que a, o Burger King lançou o Furioso, uhum. era realmente apimentado. Isso há 20 anos atrás. É, mais ou menos isso. Aí, cara, a primeira vez... Aí eu comi aquela parada, deixa eu ver pra você. O meu arrependimento foi na hora de sair. Pô, mano, graças a Deus eu nem lembro como é que foi Caralho, mano, eu, eu desesperado, passando muito mal Mas eu também sou muito meu, meu, meu mais ou menos com pimenta também Não, sei o que eu falei A galera tá aí falando contigo, né? É muito, um spoiler, mano <laughs> Relaxa, te corta depois E filme, cara? É possível fazer filme nessa brincadeira? Porque aí o filme precisa de um tempo É, assim... Se for, a gente tá falando de filme, filme mainstream, tipo cinema e tal. É, o tal do mainstreamzão clássico. Mas se não fosse, o que seria filme, então? Não, Como é. É, que a geração de vocês é porque tem um filme, filme de, de internet também. Como é que é isso? É a mesma pegada, só que geralmente é, é um time maior e sai no YouTube. Só que não é vertical. Geralmente é horizontal mesmo. Entendi. Mas é, só que, tipo, não, não falando de mainstream, mas também tem. Tem muito curta também, tem muito. Nossa, tem muita produção, bicho, tem muita. Mas assim, falando de mainstream, cara, depende muito de filme pra filme. Feito. Tu tem vontade de fazer uma produção dessa? Um... Tenho, bastante. Um... É meu, meu minha meta. Mas assim, é... Por exemplo, se o filme for um filme que exige muita edição, que tem muita coisa envolvida, muita coisa que não é realista, aí, por exemplo, tem um filme agora, lá daquele que eu falei que vai sair, que eu não posso falar, uhum. que ele vai demorar dois anos de pós, já foi tudo gravado. Já tá tudo gravado, tudo pronto, assim, entre aspas. Do Japão? Não, não, sem ser o da China. Hum. Esse é... Isso é uma produção europeia, mas tem muita coisa no Brasil. E, Como e esse adi... filme foi gravado agora, só vai demorar dois anos ainda. Dois então... anos só de edição. Que isso, cara? Sério, pô. E é. Mano, é um dos maiores investimentos, se eu não me engano, é Netflix. Se eu não me engano. Acho que... É, mas ele, ele. Tu que gravou? Não, quem me dera. Essa mas... Mas tá fonte de quem, então? É porque tem, tem um, um envolvimento aí. Eu tenho. Um, conheço uma galera que participou e aí eu acabei sabendo essas informações, entendeu? Mas você assim, não pode falar, ainda. Mas é um filme... Mano, esse filme eu acho que é nível Oscar, assim. Tem a história daquela, daquele cara louco que tava Nossa, matando... Nossa, ainda teve isso, mano. Como que foi isso, cara? o cara, que que aconteceu? Ah, daquele... Do último que teve agora, aquele doidão? Vocês estavam lá? Mano, foi exatamente na semana e o cara tava na região que a gente tava. Que maneiro. E onde a gente tava? Lá. Numa fazenda. Sim. Qual era o foco do cara? Era a fazenda. Era a fazenda. Mano... Um dos é dormindo com facão de baixo. Os caras dormindo armado. Mentira, cara. Juro por tudo que é mais sagrado, mano. Os caras... Juro, porque é real. A gente não sabia a, a exata locação que o cara tava. Ele podia ter subido ou descido. E aí, a gente tava... A gente tava pra subir. No caso, a gente tava na parte de cima. E... Bem, na dúvida, irmão. A gente já fica preparado. E aí, descobriu depois que ele chegou a subir uma, um tempo. Mas depois ele desceu. E não foi parar lá perto da gente, mas a gente tava preparado também. Se ele quisesse vir, o pessoal Eu já. Não tava, não, cara. Vocês não estavam ah, não. Ah, tá. Vocês fazem filme, vocês gravam, mano. O não, maluco, já, o maluco sobreviveu sempre tem, sempre na casa. tem um segurança, pô. É, tem essa sempre questão. Tem, esse detalhe. Tem, que ter, tem, que tem que ter sempre segurança. Pessoal que tá com a gente aqui, curte aqui, por favor. Se inscreve no canal. Eu esqueci de pedir isso pra vocês no início do programa. Se inscreve no canal e curte aqui embaixo, aqui, ó. Agora, todo mundo já vai lá. Se você não se inscreve no canal, vai lá agora. Agora, todo mundo. E no YouTube aqui, ó. Você tá assistindo o celular, você vai olhar o celular embaixo vai estar tá escrito inscrever. Se você estiver assistindo na televisão, você vai apertar o botãozinho para para baixo à direita, vai aparecer lá o um maiszinho, você vai se inscrever lá também. Curte, porque o, o YouTube vai entender que isso aqui. Ah, vocês são do ódio visual, vocês sabem muito bem o que, que eu tô falando aqui, né? <laughs> Pelo amor de Deus, mano. pô mano. mano, mas aí teve, teve essa doideira aí também do. Como é que era é o nome dele mesmo? Lázaro. Teve essa doideira. Do lá, é verdade, Lázaro. Não, ah. e, e foi muito engraçado que a gente chegou, a gente passou, a gente gravou uma semana na capital. Uhum. Bem lá no Central de Goiânia. E aí, na segunda semana, a gente passou na, na fazenda. Quando a gente foi pra fazenda que deu caso. Antes, quando a gente tava na cidade, tipo... acho que tinha começado, mas tipo, não tava ainda tão famoso. E, mano, foi uma doideira. A gente, aquele, e a gente só. A gente gravou muita cena dentro do mato tinha muita cena. tinha cena em cachoeira tinha cena... então a gente gravava qualquer barulho que a gente ouvia a gente pensava que era uma um, sei lá uma onça um bicho ou a gente pensava a que... morte era certa a morte era certa entendeu? a gente tava, <laughs> mano que, que foi E, cara como é que você vê cara eu falo com o pessoal sempre muito legal que a gente trouxe sempre boas pessoas aqui pessoas muito referências tu já tinha andado de avião Pô, isso aí, cara, isso é uma parada que me marcou. Tu, tu, tu já deve ter ido por uns estados, assim, que tu nunca nem imaginou que fosse. Não, mano. Pro, pra pra Goiânia, agora eu recentemente Brasília. O que, que eu vou que fazer em pra... Goiânia? Gravar. <laughs> tá ligado? E foi, inclusive, essa série. Na... Isso foi em 2021. 2021 foi o ano que eu mais, mais viajei, principalmente de avião. Cara, foi, se eu não me engano, só em 2021 foi 16 vezes. Pô, mas. Olha isso, dá mais de uma, uma vez por mês, se for somar. Sim, pô. E aí. Cara, foi, foi muito doido assim pra minha cabeça. Minha, ninguém da minha família nunca tinha andado. Isso que eu tô falando do avião, galera, é porque quem não é da Baixada Fluminense, quem não é o periférico, não vai entender. Não, não vai. vai. Porque muitas pessoas vão um andar de avião, pode tipo assim: pô, andar de avião. Mas pro periférico, andar de avião é quase com uma conquista social, pessoal, familiar. A família comemora. Comemora, hoje. Você tá como? entendendo? Não, primeiro eles ficaram achando que ia ser sequestrado, mas depois que eles viram que eu voltei vivo, uh -huh. aí foi uma comando. Como é que é andar de avião? Isso é interessante. Isso mostra bastante a diferença social, social das pessoas, total, né? Total, total. E assim, mano, isso foi uma das minhas escolhas. Quando eu deixei de pegar tanto evento, comecei a pegar mais produção. Seja de clipe, seja de novela, de série. Porque eu tive uma escolha. Nas duas eu poderia ganhar dinheiro. Só que eu tive que escolher entre experiências de vida. E às vezes até ficar mais bem posicionado na baixada e tal, com algumas coisas mais locais. Só que eu não ia ter tanta experiência de vida. Não. E quando eu comecei a ter que escolher entre esses dois, eu escolhi a experiência de vida. Porque é igual eu falo assim, até com o pessoal que produz comigo, eu falo, bicho, a gente tá 20 dias ali gravando, tive de cada coisa. A gente passa Te por. A cada... enriquece absurdamente. Mano. mano, quando é que eu ia conhecer. Bahia, na Salvador, ia conhecer pô, Goiânia, ia conhecer Brasília, quando é que eu ia conhecer Santa Catarina, quando é que eu ia conhecer Minas, mano, foi, foi tantos lugares, assim, e, e tipo assim, eu, na minha cabeça, pelo menos, às vezes o pessoal vem, nossa, mas não sei o que, tá fazendo sei lá, sei lá, sei lá, eu falo, mano, na minha cabeça eu tento levar sempre como se fosse só o início. É isso. Porque, é. Mano, eu, eu falo que eu tô em 1% ainda de onde eu quero chegar, seja em produção, seja em, em vida, seja em qualquer coisa. Eu acho que ainda tem muita coisa pra galgar, tanto profissionalmente como pessoalmente. Então, assim, eu, eu tento manter minha cabeça, o pé no chão, de que é só o começo, eu preciso estar preparado para a próxima fase. E aí e, e assim por diante. E aí que entra essa questão de escolha de vida de. de, de dessas viagens, porque eu nunca tinha andado de avião. Nunca. Quando eu viajei a primeira vez de avião, pra mim foi uma das coisas mais mágicas, assim. Eu lembro que eu saí do Rio de Janeiro, era tipo 11 horas. Eu cheguei em São Paulo, que foi a minha primeira viagem. Cheguei em São Paulo, era tipo meio-dia. Meio uhum. Aí eu, eu, é, eu falei, é mano, isso aqui é uma máquina do tempo. Eu falei, velho, isso aqui é uma máquina do tempo. Ponte é e, e eu fiquei assim, sabe quando você fica em choque? foi muito louco. Mano, foi, foi muito louco, real, assim. Parecia uma mulher lá que me ajudou lá a me encontrar lá em Guarulhos, que eu tava meio perdido. Mano, foi... foi... E tem todo o rolê, né? Porque pra quem você nunca andou de avião... Tem todo o rolê do, do, do você. Sabe, que ela chega embrada, ela avião. tem que andar 30 minutos pra buscar a mala, pô. Não, e tipo assim, a última vez, a última, é, acho que foi a última vez que eu andei de avião sozinho, é, eu me perdi aqui no, no Galeão. Sim. Porque o Galeão, ele tem dois corredores gigantescos que ele atravessa, né? Uhum. Aí eu fui parar no A, era no B, eu vou correndo. Aí eu passei correndo por um casal de senhorzinho, eu te... arrastando a mala, eu falei assim, porra, não queria ter essa tempo aí. Cheguei lá, Entrei o avião tava esperando quem? O casal do senhorzinho, mas né? Tem, se o, se a sua passagem for um pouquinho mais cara, tem essas vantagens. Tá ligado Aí eu passei correndo pelos coroas, Coroando aquele corredor gigantão, e eu vou, vou, vou perder o voo que não sei quê. E tal, tá, tá. Não, entra aí, entrei, sentei bonitinho tá, e tal. Eu falei, cara, esse voo não sabe, aí daqui a pouco entra lá na frente lá. Os dois sozinhos lá de trás, andando, se eu soubesse, eu tinha parado esperado cara, vindo, vindo com eles, com eles porra. Pelo mano, Deus. É muito bizarro, assim. E, e mano, foi, foi muita experiência nesse meio, assim. E eu me apaixonei também pra essa área. Isso é até uma coisa interessante se falar, porque, mano, eu sou apaixonado por tudo que voa e tem motor. Tudo. Mano, avião, helicóptero, drone, tudo que voa e tem motor, mano, eu, eu já parei para estudar pelo menos um pouco. Porque, realmente, eu desenvolvi uma paixão desde essa primeira experiência. Caralho, Elon Musk. Quem dera ou quem sabe, mas mano, desenvolvi uma paixão real. Então tipo assim, comecei a acompanhar, pesquisar tudo, Maria. ver quanto que era para tirar carteira e tal, não sei, o que. mano, tudo você possa imaginar. E aí não foi só a experiência com avião, né? Também depois teve com o helicóptero. Eu até brinco, eu falo. A única coisa que eu ainda não filmei dentro foi, foi um. Como é que fala aquele negócio lá que o pessoal usa para viajar no mar? Um submarino? Não, também. Ah, tá. Mas é bom não entrar agora. É bom, é. bom evitar um pouquinho. O negócio mais. que entra no mar? Que entra não, que o pessoal usa pra viajar, gente. Todo Cruzeiro. Eu só não filmei em cruzeiro. De resto, irmão, tudo. Já filmei dentro de carro, dentro de avião. Já filmei dentro de uma A320, mano. Da Gol. Filmei dentro de uma A320. Já filmei dentro de um R66, helicóptero. Maia. IATE. Mano, tudo que você possa imaginar. Só falta agora o cruzeiro pra eu fechar, que aí eu acho que vai ter que inventar um negócio novo. Ah, jet ski também não. Tá ligado? Mas de resto, velho. Qual foi a parada mais louca que tu fez? Tipo assim, que isso, cara? Como é que eu loucura é essa que eu tô vivendo aqui agora? Que eu tô fazendo isso aqui? Que loucura é essa? Mano. Acho que tudo tem um pouco de loucura. Porque é um meio... É, porque é um meio que a loucura acontece o tempo todo. É. Porque Sério? você vai produzir. Por exemplo, você tem que produzir uma cena e te faz assim... Mano, não sei pegar... Pega aquela pedra, taca nela mesmo. Vai. Tá ligado? Mano. Cara, teve, teve muita loucura, assim. Deixa eu pensar. É que... Cara... É que, é que não dá é, pra explanar os outros também, né? É, tem algumas coisas que eu não posso falar. Eu imagino. Mas assim, <laughs> tem, tem dois lados: tem o um lado profissional e o um lado pessoal. Por exemplo, o um lado pessoal, tanto a primeira vez que eu viajei de avião já foi mágico, assim, mas Sim. a primeira vez de helicóptero também foi maneiro pra caramba. Foi um negócio em assim que eu. Porque eu, tem muito essa questão do clubismo, né? A galera do helicóptero a galera do avião. Tem essa rixa. Eu, eu era não. da galera do avião, porque eu posso conhecer avião. <laughs> e eu fui voar a primeira vez de helicóptero e falei, mano, helicóptero é muito mais prático. Pô. É uma merda, né? Quando mano, você tem mano, acesso ao luxo. Mano. Aí você eu assim, volta. É, é, isso, aí é um, isso aí dá pra puxar um outro que gancho. você ter acesso ao luxo e depois voltar pra base, é muito ruim, pô. É. Então, tem, tem é um, louco, um problema que, tu, que a gente, que a gente que... fala que a gente tem assim, pós-produção, que a gente tem a depressão pós-produção. Eu imagino. Porque toda vez que a gente faz alguma produção como essa última, como as outras, que tem muita. Muita adrenalina, muita novidade, muita coisa acontecendo. Pô, eu nunca tinha pisado em Brasília. Do nada eu tô lá gravando uma série, tô passando um congresso, tô não sei o quê, tô, entendeu? É muita informação. Então, quando você sai dessa realidade, volta pro home office, volta para Queimados, mano, ou volta pra onde quer que a pessoa seja. A pessoa, ela tem aquele. Tipo, ela dá aquela parada assim, ela começa a ver como as coisas são além daquela realidade que ela vive. É, ela, não, é a realidade de verdade agora. É, é muito bizarro isso, né? Entendeu? E, e aí, tipo, mano, muita experiência. Mas eu tava tentando lembrar ainda da, da, da que você falou, da maluca, assim, cara. Eu acho que pessoalmente foi isso. Teve essa questão muito do. E, e estar em lugares com outras pessoas também, que são muito conhecidas. Isso pra mim também foi uma coisa meio louca. Quando eu tava, por exemplo, num lugar onde meu celular não parava a notificação, porque tinha alguém ali que era famoso. Claro. E aí o pessoal, o pessoal vê que você está lá, às vezes até fãs, vê que você tá lá, por algum motivo. E começa a te mandar mensagem. Isso é muito louco. Isso acontecia. Isso acontece ainda até hoje, mas assim, quando, principalmente no começo. Mano, acontecia muito antes, quando o Instagram não tinha aquela. A de famoso mudou muito também hoje. Não, mas eu tô cara. falando de. Não, eu digo, tipo assim, hoje a gente tem muito mais pessoas famosas do que a gente tinha no passado, Sim. por causa do acesso das mídias. Sim. Então, tipo assim, e, e, e a pessoa se sente muito mais íntima. Sim, isso é um B.O., é um inclusive. Entendeu? Do que, que... do que você. Você não se sente íntimo do Lima, Duarte. Você nem quem é? Impossível. Não faço ideia. Impossível. Não faço ideia. Acabamos o programa por aqui, gente. <laughs> tá zoando. Regina Duarte. Regina Duarte, eu sei. Beleza. E craque. Ah. Voltou. Regina Duarte. Então, tipo assim, por quê? Regina Duarte não, não posta o café da manhã dela. Regina Duarte não posta. Que, que ela... e nem tá mais tão em evidência quanto já esteve. Não, eu só dei um exemplo. Não, só tô dando um exemplo. Então, assim. É quando a gente olha para aquela galera que era do mainstream mainstream mesmo, uhum. é, conseguir viver mais tranquilo? Sim, eu com certeza. Teria hoje em dia, por exemplo, o, o, eu vou chamar de re. Não tem essa intimidade, mas vou chamá-lo de re. Provavelmente não deve conseguir viver tranquilamente mais. Ah, em partes. É que assim essa galera, ela, eles também, eles se privam de viver algumas coisas porque sabe que não vai ser mais a mesma coisa. Mas ao mesmo tempo também tem coisa que eles conseguem ver justamente pro pessoal não esperar que eles vão estar tá fazendo aquilo. Entendi. Então, tipo assim, às vezes ele vem disfarçadinho pro shopping, ele consegue ir tranquilo. Porque muitas vezes as pessoas não vão estar tá esperando que ele vá no shopping do lado da casa delas. Tipo, você não imagina encontrar essa galera andando no top shopping. É. E justamente por esse negócio, se eles forem tranquilinhos, se eles forem sem chamar atenção, sem postar, eles conseguem até passar desapercebido. Às vezes sim, às vezes não. Se tem um que descobre Ele lascou. Se tem uma pessoa que, pá, não sei o quê, pediu pra tirar foto, acabou. Sim, um. Inclusive a gente foi no shopping com ele esses dias e a gente chegou para comer nos girafas. Mano, foi muito engraçado. Na hora, assim, um essa atendentes geral pegou e parou assim, olhou para ele, aí falou com a outra, aí já falou com a. E nisso... Mas tem que consumir muito o TikTok, né, cara? Eu não tenho nem instalado mais. Ah, continua assim, não é uma oportunidade, não. Mas... Não, justo, cara. Eu tenho dois filhos, minha barra branca, cabelo que já. Tô zoando, mas tem é a just... de idade, não. Tem muita gente velha também que assiste. É a Ai... maioria, cara. Inclusive, por exemplo, a minha mãe a tua mãe Deve estar no TikTok, tua mãe. Ai. Teu pai adora TikTok. Mais, então, tipo assim, é TikTok... Essa galera mais antiga... E eu não gosto de TikTok porque o TikTok só é passar. Uhum. O Instagram, não. Ele me leva a um lugar, aí me... Passando. Não, mas eu consigo ir. Ao, é mais. É, tem o, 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 o. Tem os seus amigos ali. Que o tem. search. O. Entendi. O feed. São coisas diferentes. O TikTok não tem tanta variação assim. Até tem, mas é pra quem tá muito inserido ali. É que é. você já tá inserido no Instagram a ponto de você ter sua bolha e você ver coisas que te interessam mais. Eu tenho um primo que a bolha dele é o short do, Instagram, do, do, do YouTube, pô. O Exato. Arthur. E aí, isso, isso o Arthur vive de shorts do YouTube. O Arthur fica assim, ó. Pô, eu vi um bagulho muito engraçado. Eu fico assim, manda o link aí. Aí ele manda um short do YouTube. Fala, não, mano. Não, Não, eu porque quero compartilhar coisa é contigo no, no Instagram. E você sabia que também as redes sociais são divididas por idades? Por exemplo, Kauai, Kawaii tem muito mais gente velha do que gente nova. Tem uma galera de tipo 20 mais ali, fortíssimo. Já o peraí, TikTok. Peraí peraí peraí, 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 peraí. 20 mais, cara, é velho? Não, é porque eu tô falando em comparação com criança. Ah, você tá falando? Tá, beleza. Entendeu? E Por exemplo, já o TikTok é mais criança. TikTok tem bastante criança, até ali pré-adolescência tem bastante. O Instagram já tá ali no meu termo, é tipo uns 20 e pouco, uma galera ali, sabe, de 2001 um pra lá, até um pouquinho antes, sabe, tipo. É. É, e, e os mais velhos, velhão mesmo, tá onde? Ah, é, tem uma parte que tá forte assim no Kawaii, tem uma parte também que fica no YouTube. Kawaii, cara. É. Eu acho que eu nunca nem baixei esse aplicativo. <laughs> que isso? Eu juro por Deus, eu acho que eu nunca nem baixei esse aplicativo. O Kawaii ele estaria tá junto com o TikTok ali, ele é bem parecido as plataformas. Só aqui, né, de dono diferente. Mas, cara, é basicamente isso, vai ser dividir. Qual é melhor para trabalhar? Para mim, é que para mim, é igual, eu, eu passo. Você produz o conteúdo, né? Quem é... decide isso é outro cara. Também. Só que, por exemplo, assim, aqui me dá menos dor de cabeça, até há pouco tempo atrás era o TikTok. O TikTok era o que menos dava dor de cabeça. Hoje em dia ele já tá começando a ter uns problemas com direito autoral, tá um pouquinho mais chato. Só que em compensação também tá monetizando, coisa que antes ele não monetizava. Gente. Sim, sim. Então, assim, tem seus prós e seus O YouTube contos. já foi um lugar ah, muito bom, mano. Já, mano. O YouTube era top, velho. Infelizmente, teve muita coisa ali que acabou atrapalhando um pouco. Hoje em dia, semanalmente, o cara mudam a métrica, velho isso é complicado. Cara, Isso, inclusive, é uma grande discussão, você sobre as redes sociais? Porque, mano, como é que você vai estar tá fiel a uma plataforma que tá sempre em mudança? Sim. Tipo, mudanças são necessárias. Sim. Mas toda hora tá mudando. Tipo assim, tem dia que a métrica é dois minutos, tem dia que a métrica é três, tem dia que a métrica é cinco. É muito bizarro. Aí né? a gente vê os, os números assim variar pra caramba, pô. Mano, isso acaba com a, com a mente da pessoa também. Imagina, eu, eu tiro assim, como mente de produtor de conteúdo, que galera que tá criando conteúdo mesmo, os influencers. Que precisa daquele imagine, resultado. Imagina né, você tá ver seu perfil tá batendo 10 milhões de impressões, aí no outro mês, se você não tiver numa polêmica, você não tiver lançando alguma coisa nova, seu perfil vai bater tipo 1, 2 milhões de impressões. E tipo assim, a, você continua sendo você até então. Mas o seu perfil, qualquer coisa, aquilo ali pras marcas faz toda a diferença. Tem gente que consegue. Nossa, tem gente que é incrível pras marcas, entrega muito. Então, tem polêmica que... é importante na vida dessa galera. Ah, total, mano. Total. Não é uma besteira, então, pra gente. Não posso, não posso. Acabar com a minha carreira. Tá a gente tá querendo um mas corte. Tem muita, muita coisa, tem muita coisa. A um corte bom pra vingar, entendeu? Pra dar bom. Fala aí, fala aí. Ah, não posso, não posso. Aí atrapalha trabalho minha carreira, né? Eu não volto aqui nunca mais. Não, volta, pô. Aí que você volta mesmo. <laughs> não, é que eu não vou ter mais isso, não. Um convidado bom é que volta mesmo, aí que quando. <laughs> Galera, quem tiver alguma coisa, alguma pergunta pra mandar, de onde veio o hábito de falar temos? Ou vocês um pouco temos, como assim? Então, sempre que a gente termina uma cena que a cena ficou boa, tá aprovada, a gente grita temos. Ou, por exemplo, final de dia, foi sete. A gente tem essas, essas gírias de sete. E aí, no caso, o temos, quando ele, ele começou, na real, numa brincadeira. Eu comecei a falar, na, na primeira que a gente fez, em São Paulo, eu já comecei a ah, temos. Sei que ela temos. Só que aí, o que, que aconteceu? Eu fui descobrir que outras pessoas no meio também falavam isso. Então, foi aquele tipo de negócio, você não sabe. Mas na real já tinha outras pessoas que também já usavam. E aí eu, eu falava temos, aí eu descobri que o fulano falava temos, e no final acabou que o temos ficou. E tá aí até hoje, desde o começo. É umas práticas comuns, né, cara? É, posição. Igual, tipo, terminou o set, já foi sete, aí todo mundo já começa a desmontar as coisas. É umas coisinhas, tipo, umas gírias do, do meio. Mas o pessoal gosta bastante dessas frases marcadas. Como é de estar tudo com o Luiz Maris? O TDAH dele atrapalha? O Guto. Ó, oh, vou, vou ter que falar, é bicho. Meu vou ter que falar. Desculpa, Luiz. Desculpa, mas. Mano, é, é, é engraçado porque assim. O Luiz, ele é ator. O Luiz, ele é ator e também é um influencer cabeça dessa produção. Entendi. Tá ligado? Ele é o, o 01 ali que tava organizando, que fechou a proposta, que, que, mano, que levou toda essa galera pra Brasília junto com o Guto, que é quem mandou a pergunta. Cara, é, é complicado. O Guto também é ator também. É, não é. O Guto, ele trabalha no meio político, é, mas assim, ele também fez uma participação, fez uma pontinha o, ali. O Guto é político? Ele trabalha no meio político Não, aí com mas... alguns presidentes, uma galerinha aí lá de Brasília, e aí... Maneiro. E aí... Ele também se aventurou a estar tá vivendo essa experiência de tá, estar de tá atuando. Inclusive, a cena dele ficou boa pra caramba. Meus parabéns, a cena dele ficou, ficou legal. E... Mas voltando à pergunta dele, que ele perguntou se é complicado. Cara, edição, no geral, é, é complicada. Edição sempre é um, um. Porque. Existe a edição de entrega e existe a edição de edição, que você tá melhorando o arquivo. Quando você vai melhorar um arquivo, mano, aí às vezes você vai perder uma hora resolvendo um negocinho que tem naquele arquivo específico. Mas você vai estar tá entregando melhor que aquele arquivo consegue chegar. E tem que você chegar e conseguir fazer uma boa montagem, com bom time, com bom. Você então... não pediu depois ele fazer uma montagem. <laughs> Que eu vou te mostrar um print e depois é. você vai ficar aterrorizado. Cruz credo. Esquece isso aí, cara. Não, é assim. <laughs> mas enfim, mas cara, o TDAH atrapalha. Às vezes ele, ele fala, eu mando o link pra ele, ele volta três horas depois. É complicado, mas a gente tá, tá se ajustando e os resultados estão saindo. Mas é, é complicado, bicho. Às vezes eu mando mensagem pra ele. Porque o Pedro sempre pede pra gravar mais de uma cena. É pra garantir mesmo. <laughs> Toque ou pra irritar os atores? É porque assim, tem uma piada, né? Às vezes o pessoal chega no set e fala Não, já temos essa cena. Já foi. E ah, eu falo, vamos garantir. Vamos. Vamos mais uma, vamos garantir, vamos? É, mas, vamos garantir? Na edição sempre precisa de mais uma. Aí o pessoal. Só que eu peço isso em quase toda a cena, pô. Pra, pra eu não pedir, a cena tem que ter ido muito boa, tipo, de primeira, de segunda. Sim, de terceira. Mas assim, às vezes tem que repetir dez vezes. Fazer o quê? Tá é, muda o ângulo, vai pra um outro. É, às vezes puxa. a gente até mantém o um ângulo, mas às vezes muda uma movimentação, muda um lugar que tá o lapela, muda. Alguma coisa não vai mudar pra melhorar. Às vezes é uma orientação na toa, tipo, de questão de enquadramento, para ele não sair muito do enquadramento. Mas aí virou piada nessa última, porque toda cena eu pedia pra repetir. E nem sempre a gente tinha tempo pra isso. Só que eu falo, bicho, tem que repetir, vai pra mim. A gente vai precisar disso. Na hora, na edição, vocês vão me agradecer. E realmente foi necessário. E aí, só que virou piada interna. Pessoal, pessoal, tá ligado? Só começou a gastar com isso aí. E tu tem vontade de, tipo assim, pô, eu quero trabalhar com fulano de tal, uma meta, um. qualquer cineasta, qualquer parada, tipo assim, tu tem um cara que tu, olha, tu fala assim, cara, digo que eu trabalho com esse cara que eu zerei. Pô, já me perguntaram muito isso, você acredita que não? Porque, tipo assim, tem uma galera que eu acho muito boa, mas hoje eu tô, eu tô muito mais no papel como empresa, no sentido de eu, eu, eu olho mais clientes. Do que pessoas do audiovisual. Claro, tem uma galera muito boa do audiovisual que eu espero trabalhar um dia. Mas, assim, não é nada que eu falo assim, nossa, é meu sonho. Não. Se um dia eu trabalhei, igual eu já trabalhei, eu já trabalhei com o Alexandre Kaplan, que é, ele foi um dos envolvidos lá em das Índias. E foi um dos cabeças de lá. Já trabalhei com, agora, recentemente, uma galera também que é bem respeitada no meio. Mas, assim, não é, não é, nunca foi minha meta isso, sabe? Foi meio que consequência, na real. Baneiro. Mas. Tem, tem uma galera que eu tenho uma admiração tremenda, o Vinícius, o Olivo. Tem uma galera muito braba do audiovisual que tá entregando trabalhos incríveis assim, tá ligado? Inclusive o Vinícius eu já trabalhei várias vezes com ele, é meu um amigo pessoal. Mas, mas tipo assim, de meta, meta mesmo não. Agora, como cliente, sim. O cliente tem alguns. Quem? Ah. Tem uma galera da música, tem uma galera. para falar, as coisas, os sonhos ah. se realizam. L7, o L7 tem muita vontade de trabalhar com ele, porque é uma pessoa que. Ah, você eu tá sei. velho mesmo, hein? Eu jurei que ele ia ah. falar. Não, tudo bem, o L7 me espera, eu tô ligado aí da música. É, o L7 é Mas bravo. eu jurei que ele ia é falar outra coisa, mano. O mano é. E, e tem uma coincidência, a gente faz aniversário junto. Eu, ele e a Anitta, a gente faz aniversário no mesmo dia. Então eu tenho pra mim que um dia vai. É, um... a Tora vai chegar um dia, porque os deles chegou, né? No mesmo dia, o horóscopo erra pra quem? Hum, uma parada, hein? E aí, o horóscopo do dia é o mesmo pra eles três. Tá mas enfim. Quando a Anitta acorda, ela lê o mesmo horóscopo do Pedro. O que, que tá acontecendo de errado na vida do Pedro que o horóscopo da Anitta não tá funcionando pro Pedro? Boa pergunta. Alguém explique? Tem alguém. Você tem que começar a cantar, mano. Os dois cantam. Mas aí tu canta? Não. Então tu não dá pra tu cantar. Ah, mas tá bom, né? Enfim, aí. Cara, mas a princípio, assim, tem. De influência, por incrível que pareça, cara, influência nem tanto, assim. Sei lá, não, tem um. Tem um que eu gostaria também de trabalhar com ele. Gostaria muito, porque é uma pessoa que eu acompanho há muito tempo. Mas eu acho que não vai rolar, ele vai se mudar agora para os Estados Unidos, que eu passei em frente ao condomínio dele. Quem? <laughs> quem? Lucas Lira. Também você não faz a menor ideia, né? É, você tá velho mesmo. Gigantesco. Ele é, ele é tipo top 10 youtubers dos antigos. O que, que ele faz no YouTube? É, <laughs> É. O que, tá que, assim? que ele faz no YouTube? O Coceiro conheceu por um pouco a maromba também. Pulou é. a bolha dele, é. A... mas é amigo do Coceiro. Pronto, isso também. Então, ele tem, é, é, ele tem, muito, eu, assim, tem muito conteúdo relevante pra, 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 pra base dele. Cara é maneiro. Mas assim, o cara é a gente fina pra caraca. Eu me identifico com muita coisa que ele passou na vida e eu acho que seria maneiro por essa experiência de vida, né? pô. Tipo assim, números nem nada não, mas... Mas eu acho maneiro mesmo... Pô, que... ser maneiro trocar, mas como ele vai sair vai embora, não dá pra trocar ideia com ele, né? Não, então, eu tenho amigos que trabalham com ele. Tenho amigos que já trabalham com ele há um tempo já, mas é aquilo. Tipo, às vezes não é a necessidade dele. Entendeu? Ele não tá interessado, às vezes, em produzir esse tipo de conteúdo que eu tô mais nichado em fazer. Então, ele tá de boa também, não é... Ah, mas o cara é brabo, mano. E se tu pudesse escolher uma parada para produzir de você... Pro seu do zero, tipo assim... Meu do zero hoje? É. Ah, seria uma série, mano. Faria uma série. Que tipo de série? Ah, mano, o roteiro em si não tá fechado ainda, não, mas, mas pode esperar que uma hora vai chegar. Que maneiro. E tem, tem, tem bastante coisa já que eu já, já pensei assim. Tô, é que é aquilo, né, mano? Pra você fazer bem feito, você precisa ter muito dinheiro. Tá ligado? Dependendo do set que você quer rodar, dependendo aonde você quer lançar é, e como você vai lançar, porque também tem isso, tem lugar que você pode querer lançar e o lugar não vai querer você. Tipo, às vezes tem gente que produz pra Globo, às vezes para tentar vender pra uma Amazon. Só que é aquilo, é. Um nicho disputadíssimo. E só vai essa e só vai entrar os melhores. E outra, os, os melhores que tiverem procura, que às vezes é uma baita produção. Mas se não for um assunto que vai, mano, sei lá, chamar muita atenção dos filmes, o filme não vai comprar, não vai pagar milhões por aquilo. sabe, Mas eu tenho vontade de entrar nesse meio. PTK 1 é. um DNV. É, o PTK é um parceiro meu, parceiraça, inclusive, mano, que, que trabalha. Ah, acho que era Onde Novo que ele falou ali, né? É, Onde um tá, Novo. Ele tá tão velho. Caralho, é ele, ele nem isso tá tão Não ele. é possível. Salve, PTK. Tamo junto, meu mano. Saudade de você, hein? Ah, tem que mandar um salve pra minha família que tá me assistindo. E os backups, como funciona a sua organização? Putz, mano, isso aí. Ai ai. Então, cara, backup, no geral, é, é, é tipo aquele elefante branco no meio da sala. Elefante rosa, sei lá. É branco. É branco mesmo, enfim. Mano, porque ele é um problema e a solução ao mesmo tempo. É ali, tá meio que. É a primeira cópia que você faz, né? Sai, tirou do cartão, jogou pro computador. Só que ali, mano, é onde mora o problema ou onde mora a solução. Que Você pode fazer backup bonitinho, porrada de arquivo, não sei o que lá, não sei o que lá, não sei o que lá, e dá tudo certo. Ou você pode, por algum erro do destino, por alguma coisa, dar um baita, Béozão. Então, tipo, eu sou. Ela me perguntou isso porque eu sou bem chato com essas paradas. Tipo, já chegou de eu ter quatro cópias da mesma coisa? Tipo, a de quatro cópias? Não. Mas eu vou ter quatro cópias? Sim. Por quê? Porque se der merda em três, eu tenho a última. Então, assim, eu tento ao máximo, eu sou muito chato com isso, então eu organizo por cartão. Eu faço dois backups de cada cartão: um geral e um diário. O diário é toda vez que a gente rodou o um dia, diário. O geral é quando o cartão enche. Então toda vez que o cartão encheu 100%, tem um. Haja backup. cartão, né? Haja cartão. E haja. Acho de, haja... de um, dois teras. Não, o cartão ele é tipo 128, 156 GB. Mas tipo, você tem que ter bastante é SSD, HD. Tipo, só mês passado eu comprei 9 Teras. Cara, só mês passado, entre SSD e HD, tá ligado? Talvez mês que vem já tenha que comprar mais. E aí, mano, sempre mais armazenamento e Não exclui, e... não joga fora não, né? Então, tem gente que exclui, eu não gosto. Eu tento manter, teve coisa que eu tive que excluir, por necessidade, em algum momento, às vezes assim, que precisava muito. Mas, por exemplo, assim, é... eu tenho uma caixa lá fechada assim, na minha casa com, sei lá, deve ter uns 40 teras lá. Caramba. É, um trabalho desde o meu primeiro trampo, assim. Só que aqui aquilo, tem muita coisa às vezes ali que não tá completa, sei lá, a segunda parte tá em outro SSD até montar. São coisas que eu não vou mexer mais, eu sei que não vou mexer. Mas eu, eu evito reutilizar por uma seguinte questão. Pensa o seguinte comigo, pô, tudo tem uma vida útil. Esse microfone, um carro, tudo tem uma vida útil. O SSD também é assim. O HD também é assim. Se eu ficar acostumado a ficar sempre reutilizando o mesmo HD, achar que sempre vai dar bom, uma hora ele vai, vai dar, dar ruim. Hein? E aí quando ele der ruim, cai tudo, entendeu? Então eu encho, às vezes eu apago uma coisinha ou outra, uso mais um pouquinho do espaço, faço um gerenciamento ali, alguma coisa menos importante, sei lá, uma cena que eu sei que eu não utilizei, eu apago, coisas menores para fazer um gerenciamento de urgência. Coisas que eu sei que eu já entreguei, já passou um, dois anos, que eu sei que eu posso mexer. Mas, no geral, eu não apago nada. A não ser, igual eu falei, caso de urgência. Preciso muito apagar isso aqui, porque, sei lá, não dá tempo de comprar outro SSD para fazer uma cópia. Não dá tempo de resolver isso agora e eu preciso, sei lá, ter uma cópia enquanto eu vou viajar. Aí, beleza. Mas fora isso, não, não apago nada. É, é maneiro que, por exemplo, imagina se a Marvel apagasse, ela não conseguiria fazer os estendidos depois, né? É, tipo, é, é, geralmente os estendidos são meio que planejados, mas assim, por exemplo, a Globo, quando ela puxa uma novela de, sei lá, dos anos 80. Se eu quiser, eu consigo puxar os arquivos da primeira novela, da primeira série que eu rodei lá em São Paulo. Entendeu? Porque, ah, beleza... Não usei até hoje? Pouquíssima coisa eu usei. Mas assim, então, eu sei que Eu Daria um pra fazer um. Versão 2.0 da novela com cenas não vistas antes. Aí lá vai mais conteúdo pra YouTube. Entendeu? Dá pra fazer muito negócio de, de making off. Dá pra fazer muita coisa de. Ah, vazada. Coisa assim zoada, assim, da galera. Sim, sim. Tem, tem sim. muito material que dá tá pra aproveitar ali. Mas eu guardo mais por uma questão de recordação mesmo. Pra saber, tipo, caramba, eu tenho esperado aqui. Bem. Nem que seja pra mostrar pros meus netos aqui há 20 anos. Não, com toda certeza. 20 não. Mais um pouquinho. É, cara. 40. É, pra Neto é, para pelo menos. No mínimo. Né? É, se dois quiser. Ah. <laughs> ah, e aí, gente, como é que vocês estão? Quem tá aí com a gente aí no chat aí, conversando com a gente pode mandar mensagem. A Raquel. <laughs> Ela nem tá aqui. Ferraz, <laughs> mano, Ferraz é um amigão aí que eu fiz aí nas gravações. Ele, inclusive, mano, a revelação da última, hein? É, mesmo? é. Ele, ele metia. Ah, tá explicado. Ah, ah Luiz. O, Marisa e o Luiz. Pô, Luiz, é pintozão, maninha lá. Ele é aquele ator que, que apareceu na, na. Apareceram vários. É, não, mas o, o que principal? O Brau Alissonzinho assim, também. Ah, mano. Sim, <laughs> Só pra sempre aparecer ali já sabe é, que é tendencioso. O Sali, é, já sei que tem. Ah, o Luiz, que eu contei, inclusive, na história. Luiz, Luiz. Ele foi, inclusive, um dos principais, aí, um dos mais importantes. Luiz era gente que mais? É. Mano, é o melhor fotógrafo de casamento que eu, que eu conheço. Peterson, mano, Peterson já me indicou para uns trabalhos muito maneiros. Gente fina também pra caramba. Massa, massa. Esse pessoal todo que tá comentando aí, já se inscreveram aqui no canal? Por já, curtiram. já curtiram? Já deixaram o like? Já mandaram o compartilhamento pra avó, pra tia, pra mãe? Pra mostrar como ele é bonito? <laughs> Moça gajo que ele fez o meu, pode fazer com muita maestria. Esse é aquele que você mano, mostrou pra gente? Esse é o do The Noite. Ele fez chulando The Noite, fez no Ratinho. é que também tá estourado, canta muito. Ah, o tu Ju... mostrou um pra gente, um clipe que você produziu recente. Aquele do piano? É, da luz. É, e tal. é o dele. É, o, é dele. o dele? É o dele, é o dele. Muito bom, cara. Mano, muito bom. Muito animal bom. esse clipe, velho. E, mano, cara <coughs> tem que ver o show. Mano, tem que ver o show desse clipe. Vixe. É. Mano, cara faz o show. Ele mano. faz o show, mano. Gostei muito. A gente foi. Não lembro se foi lembra qual foi a cidade? Fui lá no interior de São Paulo fui no show dele, mano. Cara, bizarro assim, bizarro. Moleque, ele conduz muito bem o público, brinca, volta. É porque palco é difícil, né, mano? Palco é difícil. <laughs> palco é difícil. Ah, mano. Salve aí, pessoal da Nata, mano. Esse grupo aí tem os melhores editores do Brasil, bicho. E alguns filmeiros também de alto nível, mano. É tipo lembra aquele grupo que eu falei lá no início que eu comecei a procurar uma galera aqui? Uhum. Então, eles são as pessoas que eu encontrei por conta daquelas primeiras pessoas. Pô, maneiro. É, e aí... Aí mano, o nome deles é Nata. É, mano. é porque tipo assim, é, é os editores da, dos maiores... É galera. a Nata da parada, né, a Nata da parada. E aí, mano, muita resenha. Tem o Trinta Conta também, salve pro Trinta Conta aí. Que é tipo... <laughs> a gente fica zoando, mas enfim. <laughs> a, é meu pai. É o Alexandre ele não tem sá. Ele não, porque sabe é parte de mãe. Ah, entendi. Toda essa garra, todo esse empenho, trabalho, viagem, essas vão ficar um é isso aí, olha lá, o orgulhãozão do pai. E é maneiro, né? Porque o teu pai nunca imaginou. Teu pai imaginou que você fosse ser o quê de profissão? A gente falou isso até no, no é episódio passado. Isso é doideira, porque assim, a, a minha família, eles queriam que eu seguisse aquele caminho padrão. Todo mundo terminou o ensino médio, né? Ou faz um concurso, ou, ou entra numa faculdade. Inclusive, eu tive um, um certo embate com a minha mãe na época, por causa disso, que foi, tipo, ela, ela pô, eu sempre vi o quanto minha mãe se esforçou. Pra segurar então, a onda, pra conseguir pagar as coisas. Sempre muito organizada. Inclusive, beijão, lindona, te amo. Só que na época ela queria muito que eu fizesse uma faculdade. Ela tem? Ela não. A família tem? Tem uma pessoa que tem. Entendeu agora por que, que ela queria? Porque ela entendia que faria diferença. Entendeu? E aí ela botou muita pilha e não sei o quê. Eu falei, mãe, eu entendo. Eu respeito. Na época, assim. Ela, ela não entendeu tanto que eu não queria. Uhum. Só que eu falei na hora. Eu falei, cara, eu não, não quero fazer qualquer uma. Então, não quero fazer só pra ter e entrar no mercado de trabalho, ah, porque era mais fácil, eu entrei. Não quero. E eu também não quero é que você gaste o seu dinheiro com isso agora. Eu não, não estou. Não, não é uma parada que eu estou é, interessado no momento de fazer. Na época eu ainda não vivia de audiovisual, mas estava tentando. E aí eu falei com ela, eu falei, eu entendo a importância, tenho vontade de fazer algumas faculdades, principalmente direito e economia, que eu acho duas coisas que é necessário para todo mundo. Mas assim, é, eu falei, mãe, não, não quero que você comece agora a pagar uma faculdade, entendeu? Só pra. Você vai ficar mais apertada, eu vou ficar ocupado também, aí vai ter que conseguir um trabalho, entre as Central tradicional, que tem um horário ali certinho e tal, para conseguir conciliar com a faculdade. Eu falei, não tem me que, vejo. Você é um bom trabalho? <laughs> não, um trabalho normal. Eu também tinha. Ah, que bonitinha. E aí eu falei, mãe, é, me desculpa, mas não vai rolar. Ela ficou bolada comigo, deu aquele negócio todo, começaram a tentar arranjar emprego para mim. Isso foi bem na época que aquele, a empresa, a primeira, tava dando ruim. Tava tentando ainda, quase desistindo, mas. Enfim, aí eu falei, eu falei, mãe, não vou, mas vou me dedicar aqui, vou, vou correr pelos caminhos que eu acho que é o melhor pra mim, e vou, eu vou botar as caras, vamos ver o que vai dar. E aí ela ficou meio assim no começo. É, <laughs> acreditou nada, acreditou nada, tia. Acreditou nada. Ela tentava arrumar emprego pra mim também. Aí eu falei assim: não, vou continuar vivendo isso aqui. Aí foi logo depois disso, passou. Tem até uma história legal Você conhece aquela empresa que tem lá no, na entrada de queimados? Ah, do Loren? Sim. Então, é, essa minha tia, ela tinha na época, trabalhava lá, tipo, 40 anos já. É, lá é quase uma empresa familiar, você sabe, né? Exatamente. Filho, pai põe filho, que pai botando um atrador. E aí, conseguiram uma vaga para mim pra eu fazer a prova. Eu falei E foi bem na época, foi bem na época que, que, que tava rolando aquela estreita com a empresa. Aí eu falei assim, puta merda, mas vou aí, né? Beleza, peguei, fui... Fui lá, eu lembro que eu fui assim, sabe quando você tá zero vontade de negócio? Eu lembro que eu, eu desci na estação, fui andando até o tem um negócio ali de curso ali em Nova Iguaçu próximo do shopping da pedreira sei que eu andei tipo, um, mano, os KM, mano andei os KM, só pensando assim na vida, e pô, pensando e refletindo, falei, pô, não quero fazer isso, tô fazendo porque minha família tá pressionando tal, não sei o que, não sei o que lá beleza, cheguei lá fazer a prova, falei, quer saber? dane-se, foi assim, eu falei, mano, dane-se dane-se, não, não li não li a prova, bicho não, Livro, saí marcando qualquer coisa, falando de semana, meia, o pé. Tinha que voltar na empresa na semana seguinte pra saber o, o resultado. Cheguei lá na, na empresa semana seguinte, lá do lá. O cara que te avaliou, leu menos que você e te aprovou. Calma. calma. <laughs> Isso era uma galera, tipo, tinha uns, uns selecionados lá. Tinha uns 20, tipo, umas 20 pessoas lá tentando fazer a prova. Eu acho que devia ter tipo 5, 7 vagas, um negócio assim. E aí, chegando lá, eu comecei a trocar ideia a galera que trabalhava lá. Os caras, não, eu trabalho aqui, tem 40 anos, essa empresa aqui é incrível. Eu falei, maneiro, mas eu falei, 40 anos, mesmo lugar de Mano, pra mim era assustador aquilo. Eu não sim. me imaginava de maneira alguma. Era a caverna do dragão para você. Assim, meu Deus, mas 40 anos. E, faz, faz e assim, ser. eu entendo quem gosta, só não é pra mim. Sim. E eu fiquei assim, mano, que bizarro, velho. Que bizarro. E eu fiquei trocando ideia com os caras, fiquei assustado. entrando. Quando eu fui pegar o resultado, o cara, pô, meus parabéns, não sei que lá. eu já assim, Ele, pô, você ficou em primeiro. Aí eu falei, não, nem ferrando. Eu pensando. E, e, e assim, em êxtase. O cara deve ter achado que eu fiquei mega feliz, que eu nem respondia nada. E eu fiquei assim, não é possível, velho. O que que aconteceu? Eu falei, mano, não é possível. Esse cara que tava fazendo a prova era mais bizonho que eu. Porque eu falei, mano... Ele foi meu, parabéns e tal. E começou a pedir as documentações. Quando foi pedir as documentações, eu já acabava de me alistar. Eu não tinha um reservista ainda. Não tinha um liberado. Ele falou, pô, me dá seu reservista e tal. Não sei o que eu... Reservista? Como assim reservista? Não tenho reservista. Aí, não, você não tem. Aí, mano, a situação virou. Tipo, pô, não sei se eu vou conseguir. Aí nisso eu já comecei a ficar feliz. Eu falei, pô, mano, não é o que eu queria mesmo. Eu comecei, mano, eu comecei a ficar muito feliz. Comecei a ficar muito feliz. Eu falei, pô. Abriu um sorriso, cara. Não, não dá pra me contratar, não, porra. <laughs> aí, mano, aí ah, isso aqui como é que eu vou acontecer com a minha família? Eles estão descobrindo isso agora, pô. É, eu tô pensando nisso aqui também. Eles estão tá descobrindo isso. Eu tô nisso pensando nisso agora. aqui. A mãe dele falou assim: filho da Puta! <laughs> aí, aí, mano, eu fui, eu lembro até hoje isso. Eu fui andando de lá da do Lore até aqui até aqui. Uhum, é isso. Um. Mano, vim andando de lá e pensando: Fiquei, cara, o que acontece com minha mãe? Né? Que coisa. Aí, mano, vim, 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 vim. Cheguei em casa pô, mãe. É, tia. O caso do reservista, eu acho que não vai rolar, não. Mas a mulher falou que se ela conseguir, ela vai me ligar daqui a uma semana. Mas eu acho que não vai rolar, não. Elas triste pra caramba, não, mas fica tranquilo, vai dar tudo certo. E chorou e tudo. É, ah. eu queria tanto. Ter... Que coisa, né? Aí passou uma semana. Nada da mulher ligar. Nada, nada a mulher ligar. Mas não, liga pra ela, deve ter esquecido. Falei: será? Liguei pra mulher. Ela, poxa, infelizmente mesmo, não vou poder dar prosseguimento, não sei o quê. Meu parceiro, a vontade que eu tinha era de soltar fogos. Mas mantive, ainda Por respeito também, mantive. Cara, parece brincadeira. Mas uma semana depois dessa história foi onde tudo virou. Foi onde rolou o negócio do Luiz, foi onde rolou o negócio da câmera. Logo Meio. depois apareceu a primeira viagem. E graças a Deus, tudo girou, sabe? Mas assim, até, até aquele ponto ali da história, eu tava pensando seriamente em desistir, porque eram dois, três anos. Ah, isso, te... isso aí também é interessante 3, 3, 4, O do que, que aconteceu? Eu fiz uma aposta com meu pai quando eu era mais novo Eu era gordinho e as minhas notas eram meio merda eu... Aí eu fiz uma aposta com meu pai Eu falei, pai, se eu emagrecer E eu melhorar minhas notas Você não, dá um PS4? Uhum. Aí ele, ah, não sei o que, não sei o que eu, eu garanto, mano, eu era bem bem um o Aí, eu... mano, em papo de um, dois meses eu emagreci Não sei se foi saudável, se não foi Eu sei que, mano, eu emagreci muito rápido, fiquei esqueleto Aí passou-se um ano, ele não me deu o de cara, passou-se um ano e pouco ele me deu. A gente até conseguiu uma treta lá do Paraguai, conseguiu uma pressão, mano. Aí beleza, compramos. Só que nisso, quando eu comecei essa empresa, é... eu não tinha dinheiro para comprar um computador. Meus pais não tinham dinheiro para comprar. E, tipo assim, não tinha como, pô. E aí, uma das minhas escolhas na época, os moleques tudo tava meio assim, de compra computador, faz o quê, faz não sei o que lá e tal. Pensando, eu falei, mano, eu vendo, vou vender o meu Playstation 4 e eu vou comprar um primeiro computador mais ou menos assim para começar. E realmente foi, eu consegui um computador que deu para dar início naquela primeira empresa, que era o computador que eu editava as fotos, os negócios, que a gente fazia na primeira empresa. E desde então, só fui evoluindo, fui trocando, fui não sei o que lá, fui não sei o que lá. E usado, bicho. Tive que pegar o primeiro usado, porque, porra, mercado de, de usado, você conseguia ali mais fácil, né? Já, já troquei logo com o Malu, Dei uma diferença ainda e aí eu consegui pegar o meu primeiro PC melhorzinho, assim. Melhorzinho. É. É, o suficiente, né, cara? É, já deu um jeito. Deu pra ajudar, deu, deu pra, ajudar. pra ajudar. Deu pra ajudar. Mas. Mas foi sinistro, bicho, foi sinistro. Pedro Rei do Jogo, que rolo, cara. <laughs> é porque assim, cara, igual eu falei, eu não tinha condição de comprar, mano. Eu meter uma lente, meter um. Eu não tinha condição de fazer nada disso. Nada. Então, mano, eu comecei a aprender a vender, eu me tornei meio vendedor nesse meio termo. Porque, mano, eu precisava, pra eu comprar uma câmera melhor, eu precisava vender a que eu tinha. Então, o que eu fazia? Eu conseguia alguma oportunidade muito irrecusável, eu ficava negociando mercado livre, OLX, revirava tudo, mano, eu estudava tudo sobre a câmera, tudo sobre a lente, tudo sobre... Mano, revirava tudo, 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 tudo que você possa imaginar, eu sabia cada informação daquele negócio. Mas, em compensação, eu também acabava aprendendo a média de valor do mercado usado. E aí, tendo a média do valor de mercado usado, eu sabia quanto negociar. O cara quer vender rápido, pô, oferece 500 reais a menos, oferece um valorzinho a menos. E eu ficava, mano, negociando tudo que você possa imaginar. Em compensação, aquela minha câmera que eu tinha, às vezes, para um amigo meu que não tinha condição, não tinha cartão, não tinha não sei o que, era interessante ainda. Por mais que eu já quisesse partir para outra, para outra pessoa, às vezes era mais interessante pegar aquela, às vezes a pessoa tava aprendendo, não sei o que e tal. às vezes já era até alguém do meio, só que tava interessado naquele modelo. Então eu comecei a vender câmera e, e acessório para todos os meus amigos. Praticamente todos os meus amigos do meu audiovisual, principalmente os mais próximos, tem algum equipamento que já passou por mim. Seja computador, seja câmera, seja lente, seja flash, seja qualquer coisa. Bicho, eu já vendi de tudo. Porque era a forma que eu conseguia. Ah! <laughs> Inclusive a Pamela, e a Pamela é minha cliente. A Pamela, olha que coisa louca, ela é minha cliente lá de São Paulo. A gente conversando sobre câmera, e eu expliquei que aquele modelo e tal, já estava interessado em comprar um. Falei, ó, essa aqui já tem isso, já tem aquilo, fui mostrando. Ah, o garimpeiro da LX. E aí, tá mano, já peguei umas paradas muito bizarra assim de barato, mano. Muito bizarro. Só que se não fosse esse esforço, eu não teria tido metade dos equipamentos que eu tenho hoje. Por... Tá entendendo? Porque senão não dá para comprar, bicho. Se você for às vezes pagar 100, 200, mil reais mais caro numa lente que seja, você deixa de comprar outro equipamento. Você deixa às vezes de pagar a conta em casa? Então, é o Marquinhos aí é uma maluco aí das compras aí, é Ah, mano, ele é o cara, o bicho. Marquinha compra as coisas que, tipo, chega. Tu... Aí tu fala de onde chegou isso. Aí tu vê. Tailândia, mano. Indonésia. É, tudo tem tudo. isso aí também. Só que agora as importações já eram enfraquecida. Mas até antes também, mano, eu comprei muito, né? Muito, muito aliexpress. Esquece, mano, eu sou grato, grato demais aos chineses, gente. Você não faz ideia, porque tem coisa que às vezes é três vezes o valor no Brasil. Sim. Tipo uma lente é três vezes. É uma câmera, seja Sim. o que for. As criancinhas cobram mais barato. Ah, agora é seis. É. Agora é seis vezes. Eu não, o fornecedor mesmo, que só fabrica lá na real, não fabrica aqui. Então. As criancinhas cobram mais barato pra fazer. É, tá ligado. <laughs> é. Não, não tô se enganando. Tô denunciando o um trabalho crime. escravo, exatamente. É, mano. Mas, mas aí... Aí eu sei que foi, foi assim. Aí eu comecei nessa. Então, às vezes eu, eu conseguia dar valores melhores para as pessoas. Porque mas, como eu já conseguia... Eu sempre falo isso. Eu, eu ganho na compra. Eu não ganho na venda. Então, meu segredo é... Eu sempre tento conseguir o mais barato na compra. Porque, igual... Eu consigo comprar por um valor barato. Às vezes eu uso o item durante um, dois anos. E, vende pelo mesmo preço. e vendo praticamente pelo mesmo preço, tá ligado? Às vezes, tipo, tem um pouquinho de diferença, às vezes eu perco sempre. Ele vende até. Que isso! Que isso! Que isso! Então é, conte dos meus ideia. outros trabalhos. <laughs> Cara, que vacilão. Caraca. É. Cara, é uma doideira, bicho. É uma doideira real. Ô, oh, mano. Salve, Goiânia. Mano, Goiânia é, Goiânia é lindo. Salve Holanda também, mano. Pô, moleque que a gente fina pra caraca. Trabalhou comigo lá, lá em Goiânia. Trabalhou, acho, acho que a gente trabalhou em São Paulo também. Mano, uma correria. Então, isso que eu acho legal, cara. É, é se conhecer pessoas. Mano, acaba que você conhece muita então, gente. O famoso network, famigerado mano. network. Agora em Brasília, então, nossa, conheci gente pra caramba, mano. Conheci muita gente lá. É muita gente assim que eu, mano, nunca imaginei que eu conhecia, sabe? Então, o neto bastardo do seu bisavô. Oi? Ah, ele não pegou a referência? Mentira, é, tá mano. ficando velho. Tá, ele tá ficando velho. Que parada é essa? Faroeste Caboclo, cara. Ah! Ah, Júlia Ferrari. Ué, com uma das últimas atrizes também da série, muito. Não é a menina do pescoço? Não, não. Você tá confundindo com a Barney. A tá Barney bom. é outra. Tá mas mas tá. essa aí também é muito gente fina, mano. E, e ela se parece, inclusive, também. Eu escolhi a foto dela né, de criança. Parece, consigo... parece mesmo. Mas, cara, nossa, muita gente maneira. Inclusive a Júlia. A Júlia foi uma das pessoas. Ela é de São Paulo, ela é de Campinas. Mas a gente se conheceu lá em, lá em Brasília. E aí, mano, e, e é isso que eu falo. Tipo, eu acho que tá aí o maior enriquecimento. Você começa a ter ideias diferentes que você vê fora da sua bolha. Você começa a, a perceber coisas que você não, talvez não percebesse ficando só em queimados ali, só vivendo aquela mesma rotina, mesmo que fosse no audiovisual. É só em queimados. Eu te entendo. Não vou viver isso pra sempre. Não quero, porque viagem é muito cansativo viagem... Mas também tu não vai viver queimados pra sempre. Essa que é a parada. Tu é não... um ponto. Não é que tu vai ficar em queimados, tu vai sair de queimados. Tu não vai viver pra sempre porque tu já vai estar tá em São Paulo. Tu já vai estar tá no. É, todo mundo fala muito dessa parada, de São Paulo, pra mim? Mano, é, lo... é o óbvio. É, é... Hoje a minha maior concentração de clientes tá lá. O Óbvio. Hoje o óbvio. é a minha maior concentração disparada. Assim, meus o maiores projetos o também foram pro pro lá. Por mais... exemplo, o Flow começou no sul, não foi, o, o Marquinhos? Começou no Sul. Os caras falaram... Mano, não dá para ficar trazendo todo o tempo dos outros pra cá. Vamos é pra São Paulo. Cara, e assim... É... Lá é bizarro, mano. Lá, o, tudo o Thiago lá é bizarro. precisou sair daqui. Foi pra Tijuca, pelo menos. É. Porque aqui no Rio tinha uma coisa que ele queria. Que era trabalhar com dublagem e tal. Fazer essas paradas. É. Não, direto. É, tipo Agora esse mês eu fiz um bate-volta lá. Mas normalmente assim, por ano, mano. É difícil o ano que eu não vou dez vezes para São Paulo, no mínimo. Assim. É tipo, base dez vezes. Pelo menos um... um... Bota aí, tem dois meses que às vezes eu não vou, mas a, a quantidade de job lá é muito grande. Tipo, de tudo, de festival, de. de principalmente publicitário. Clipe eu pego um pouco menos para lá, mas aquele, o PTK, que apareceu, ele mora lá. Ele também pega bastante clipe pra lá, tem bastante demanda lá. É bizarro, o Mercado. É que clipe lá é muito forte, né? É, aqui no Rio também. Aqui no Rio também é bem. Mas difícil. parece que a galera de São Paulo produz mais. Cara, num geral, a galera de São Paulo produz mais. O audiovisual do Rio é bom, uhum. mas o de São Paulo é bizarro. Tipo assim, bizarro. Você pode somar o audiovisual de Minas, Brasília, Santa Catarina no Audi São eu vejo eu, o Instagram entrega para mim, não sei que aquele fluxo dos, dos bailes. Sim. <laughs> eu não sei o que acontece com o meu algoritmo que aparece esse tipo de coisa pra mim, cara. Eu juro por Deus. E, e, tipo assim, eu vejo até isso a galera faz com um negócio mais com bastante qualidade, tá ligado? Sim, mano. Mas é que acaba, no final das contas, tudo se torna, monet, tipo, monetizável, sabe? Os caras conseguem monetizar até isso. Os cortes os caras monetizam, tudo. Sim. Então, no final das contas, mano, a galera. E eu gosto disso em São Paulo. Porque a galera lá, eles, eles aprendem a se virar com as coisas assim que você fica. Bicho, como é, como é que os caras tão fazendo? Mano, quando você vai ver, os caras já estão mó avançado ali E às vezes é coisa boba, de clipe ou de, de, de venda Mano, o pessoal lá vem É, paulista vem pensa diferente mesmo mano. Pensa Eu diferente. já pensei em pra lá só por causa disso Inclusive, recentemente eu recebi uma proposta pra ir pra Cotia, mano Assim, os, os paulistas que eu trabalhei não... bateu no... Não, mano De não. caça chato? É É que isso aí Os hoje. que eu trabalhei, tá? Exigente. Os que eu trabalhei Não era questão de exigência não, era ser pau no cu mesmo <laughs> Entendeu? Uhum. Era questão de exig... exigente. Ah. também sou, porra, com o meu trabalho. Mas o cara era pau no cu, mas no modo geral sempre, não. Sempre é... tem. Sempre tem. É isso que eu tô falando. É com os caras com que eu trabalhei. Eu, eu tenho uma métrica que eu falo, mano. A cada 12, um vai ser pau no cu. Cada 12 pessoas que tu conhece. Por que 12? Eu conheço, mano. mano, eu tirei essa métrica de Jesus, de Jesus, puta é, que meada, tá ligado? Agora faz Foi tipo um anal. Pronto, entendi. Aí, então, pra mim, mano. Se até Jesus tinha um se... pau no cu no meio, né? Exatamente. Então, pra mim, a cada 12, mano, vai eu ter te um falei ali. Jesus e um palavrão na mesma <laughs> frase, tá ligado, cara? Mano, mas eu, eu tenho essa teoria, tá ligado? Desculpa, Jesus. <laughs> Ele sabe que não foi. Ah, cara. Mas, assim, eu tenho essa teoria, mano. A cada 12. Então, você conheceu 24, já tem dois ali que você pode ficar meio. Tá ligado? E é sempre assim, mano. Na minha vida nunca falha, tá ligado? Eu já, já botei essa. Dois numa sala e tá levando desconfiado assim, ó, <laughs> pra galera, assim, ó. alguém vai ser um filho da mãe Alguém que... vai dar Mas enfim, é brincadeiras à parte, uhum. mas é. Eu, eu fico zoando com isso. Mas assim, cara, voltando àquela questão de experiência de vida, e tem essa parada, tipo, um de Campinas. Igual, meu melhor, um dos meus melhores amigos é de Campinas. Aí o outro melhor amigo é do Fanschen. É isso que eu ia falar, largou a galera do Fanchen rapidão, Nada, mano. nada, Facara tá maluco. O Oriente ali esqueceu tá maluco, na hora. Tá maluco, Meu Deus tá do céu, tá o que aconteceu com o Fanchen? Aí, tipo, mas eu quero dizer assim, igual, pô, tem Brasília agora, tem na Bahia. Sim. E tipo assim, você vai. E, mano, só que você fica meio viciado nessa parada. Você quer cada vez mais experiência, pô. Mano, eu tô doido pra pegar umas viagens pro Acre. Eu quero ir pro um lugar muito louco assim, tá ligado? Eu quero, mano. Mas por que o Acre é muito louco? Por que cara? é longe? Porque é longe pra caraca, pô. Eu quero. Cara, me dá um corte aí. Me dá um corte aí. Por que o Acre é muito mano, louco? Sei lá, eu acho que é um lugar muito uns louco. Uns o Acre. Mano, dinossauro é balão. É, Manaus. Mano, eu quero, Manaus, sabe pra onde eu quero Manaus. ir? Manaus, Marabá. Já fui. Já fui. Mentira. Já fui. Mentira. Já fui. Mentira. Já fui, é mano. Não tem nada lá. Ah, legal. Foi o que eu imaginei também. Só tem um aeroporto. Ah, nem sabia que tinha aeroporto lá, olha Tem, a coisa. Aeroporto de Marabá. eu gostei. É, eu fui porque eu fui pra Rondom do Pará. Puta! É merda. próximo. A Imperatriz, Maranhão, Marab é, Rondon do Pará, Marabá. Marabá é a, é a cidade mais próxima de Rondom do Pará que tinha pra poder que tinha um Mas aeroporto. O que, que tu fazer lá, cara? É, cada um com seus problemas. Ah, entendi. Foi mulher, não, né? Não. Ah, não, menos não, mal, não. seria. Não, o um negócio de trabalho. Foi é. tão longe assim pra. É, mas é bagulho doido. Mas trabalho mais ou menos. Foi, foi acompanhando os outros. Ah, mas foi. Foi, é. O que importa é a experiência. Foi três dias. Então, valorizar. essa experiência, é foi experiência foi foda. Experiência Vou explicar. De vida. Por que a experiência foi foda? Porque eu saí daqui pra lá de carro. Puta merda. Marabai parar. Três dias de carro. Mas é porque é onde. Ah, 2.500 quilômetros, cara. Daqui pra lá. Quanto, Quanto tempo? Três dias.

Três dias mais ou menos, dois dias e meio. Ah, que merda! Bicho. Dormindo três horinhas ali e a gente foi embora. Pá. E, e, e fez essa parada que está falando da experiência, é muito legal, porque eu saí daqui para lá e eu passei por todos aqueles biomas que a gente estuda na escola. Isso é muito maneiro. Isso é maneiro pra caralho. Tá ligado? Passei pelo Cerrado, passei, saí daqui da Mata Atlântica, aí pegamos ali mineiro, uhum. Cerrado, Cerradão, aí foi subindo Caatinga, Mas aí pá, aí de novo lá, Floresta Amazônica, quando chega lá em cima. Então eu falei assim, E o Brasil, muito, né? uma, uma coisa que eu sempre brinco. Primeira vez que eu pousei lá no, no centrão do país, né? Lá em Goiânia. Quando eu pousei lá, a primeira vez que, a gente, que eu desci, tava vendo duas coisas que eu reparei. Falei, nossa, que ar seco. E outra, cadê as montanhas? Que tu olha, tu olha assim não vê nada, é nada. É, é reto, reto reto, é. reto, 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 reto. E eu fico assim, cara, que doideira. Porque tu, pra eles é super normal. Mas a primeira coisa que você repara é isso. Porque você é estranho, você, pô, te mora em queimado, tu sente isso, calor no sua. Mais ou menos, velho. É. é menos do que aqui. Aqui, você, aqui, aqui, a gente vai sai do, aqui a gente sai do banheiro suando. A gente Sim. sai do banho suando. É, lá, lá lá é muito seco, assim, é meio, meio estranho. Você bebe água toda hora, da sede toda hora. Em Brasília é, isso, é cara. Em Marabá, cara, O cara eu quero ir em Marabá eu Quem mais foi em Marabá? Me fala. Mano, eu sei que eu tenho essa pira de lá, tá ligado? Mas por quê? Cara, porque eu tenho amigos lá. Já tem esse, esse princípio, tipo, uhum. tem, um, tem um amigo meu que eu respeito muito, cara, é muito brabo no audiovisual, que ele é de lá. De lá? De lá. Mano, inclusive, mano, a produtora deles é. Mano, é bizarro assim. É biz... pra, pra alguém de Marabá, é surreal. Não, é, descredensou é. legal, Marabá, né? Não, mas é. é porque. Mano, é um lugar longe. Fala mal de Marabá, não. Eu estive lá, eu gostei da cidade. Abraço, Marabá, saudades. Tá próximo show <laughs> em Marabá. <laughs> <laughs> Próxima produção em Marabá. É. Mas assim, então eu criei essa pira de tipo, um lugar que. É distante, mas ao mesmo tempo é outra realidade, sabe? É quase outro país, pô. Eu nunca, nunca encontrei Juro? alguém que ir pra Marabá. Eu tenho é único muita vontade. O lugar mano. que eu fui, no mundo, que alguém fala que quer ir. Juro, o outros já foi pra Disney, já foi pra Europa. Não, <laughs> mas, pô. O cara quer ir pra Marabá. É, pô, porque eu acho. E eu que... fui pra Marabá. E não falou que não Sim, tem que nada. Investe. Não, não é que não tem nada, porque realmente não cheguei lá, peguei o avião e saí de Marabá. Então a única coisa que eu conheço, Marabá, é o aeroporto, que é muito pequeno. É do tamanho do, tá do, bem, do batalhão aqui, tá? T Tudo bem. O aeroporto é do tamanho do batalhão aqui. É. Muito doido, cara. Ah, porque também não tem muita demanda, né? É, porque a galera em volta ali, tá ligado? Fazendeiros e a tal. A galera usa muito como hub, né? É, é exatamente. para poder fazer os outros pontos um pouco mais distantes. E o e Maneiro, por exemplo, lá tem muitas paradas. Por exemplo, eu passei por Carajás. Você se lembra da chacina dos Carajás? Que hum. aconteceu lá em cima do Pará? Não, não. Foram alguns fazendeiros mataram alguns, alguns é, integrantes do se eu não me engano era, acho que era MST ou era indígena também envolvido. Caraca! De... E você passa lá pela estrada tem vários Ah, teve jornalista e é tudo morto nessa história. Que isso, pensando... cara? É, procura só o chacina é, do Junto dos carajás. Eu posso até falar uma besteira, mas fala no chat aí. O então no modo geral aí para cada pessoa morta ali, tem um tronco de uma árvore fincado. Não é plantado, é fincado. É um, uma está É, um monumento assim que tem na parada beirando a estrada, pô. Porque era justamente para não esquecer nunca mais o que nunca aconteceu. Mais, nunca mais, nunca não, mais. Muito é um, doido, foi uma parada... Depois você procura. Um lugar também assim que eu passei foi Barbacena, mano. Barbacena, por causa Barba do, Senna. Do, do daquele manicômio que tinha, né? É, bagulho sim, mano. Nossa, você já chega na cidade você, você já, já viu o documentário? Vi. Sinistro, mano. Sinistro. Tem um documentário e tem vários vídeos no YouTube. Então, também. aí entra dentro disso aqui, ó. Porque na época era uma coisa que não tinha esse conhecimento e o pessoal jogava com barba. Barbacena maluco. servia pra galera que tinha autismo. Aí Exato. você fala assim: pô, na minha época não tinha autista. Tinha, só que tava em Barbacena. Tipo isso. E, e, ou quando não tava em Barbacena, não, não era descoberto e era tratado como. Não, porque, por exemplo, o autista nível 3 de suporte na, antigamente uhum. tava, tava. Era encaminhado para nossa, nível bizarro, 3 né? de suporte Isso é bizarro. hoje o nível 3 de suporte a gente encontra nas escolas pô oh, o próprio filho do Mion também ele ele. ele... o livro do... é porque você sabe que a régua ela anda né sim o, o, o diagnóstico ele vai ser autista sempre porém os sintomas vão ser amenizados ou não dependendo do nível de tratamento Isso é o Mion ele é classificado como nível 3 de suporte como é que rola essa classificação não é por gravidade, porque não existe gravidade, porque não é uma doença. Você não fica mais ou menos. É... Do é... Como, é que, como é que eu consigo explicar essa palavra que eu tô querendo? Mas não fica mais ou menos grave. É, não, hum. não fica, não bota em periculosidade de vida. Hum, entendi. O nível 1 de suporte, o nível 3 de suporte era considerado esse antes, o grau 1, 2 e 3. Nível médio e grave e tal. Só que aí entendeu -se o seguinte, pô, mas não tem gravidade, não, não é uma parada. Então o Dumion, ele entra dentro desse nível 3 de suporte, que é o quê? O nível 1 de suporte é aquele cara que geralmente tem só a dificuldade de interação social e alguns pontos específicos, uhum. mas vai à escola de maneira normal. Por exemplo, eu. Estou para investigar agora, estar dentro do espectro do, do transtorno, tipo, nível 1 de suporte. Aí quem olha assim fala assim: pô, não tem como esse cara ser nível 1 de suporte. Tem, porque quando eu era criança eu sentia dor cortando o Aquele negócio do, do, hum. do Messi é real? Eu não sei. Não. Do não, Messi era. era não, é, ele não é autista. Ele mesmo já falou que ele não é autista. Ah. Isso aí é uma parada que até. Você tive essa dúvida, não, É porque tem aquela ideia do autista genial, né? Todo autista é um gênio. Ah. Não é assim. Assim que a toga. Não é assim, Porque que poderia, você ser, mas... é porque você tem ali os espectros, né? Você tem possibilidades. Então, por exemplo, vou fazer só um, um apanhado básico. Vamos supor que eu tenho 10 possibilidades e se eu fechar sete possibilidades, eu dou positivo para o diagnóstico do Isso É uhum. um exemplo assim bem esdrúxulo. Das 10 possibilidades, na, a gente fala de uma progressão geométrica. Na primeira casa, a gente tem quantas possibilidades? 10. Na segunda casa, eu não posso repetir a primeira. Então me sobrou nove possibilidades. E aí vai em decrescente. 7, 6, até aqui. Só essa brincadeira aqui dá um milhão e poucas possibilidades. Caraca. Ou seja. A gente tem um milhão e tantas possibilidades. E só nessa brincadeira. Só que a régua vai de e 29 a 35. Quando faz o teste, passa por, pelas principais. Na verdade, você vai pontuando. Então, ah. por exemplo, é, tem uma régua, um teste lá que começa de 29 e vai até o 62. Caramba. Aí, se você pontuar até 29, você não classifica dentro do transtorno do espectro autista. Entendi. Mas você tem o que a gente chama de sombra, que é que são algumas coisas. Algum, Por exemplo, eu tirei o cordão porque já estava me incomodando. Eu não consigo Entendi. ficar, eu não uso cordão. Muito raro eu usar cordão. Relógio eu já uso. Por exemplo, eu tinha dificuldade de usar... Eu tenho, eu, eu tenho dificuldade de usar jaleco, eu não uso jaleco. Aí... Entendeu? <laughs> Aí eu tava dando aula na Estácia. Aí eu tinha que usar jaleco no laboratório. Aí era uma briga porque Eu preciso me locomover, eu não consigo. Já olha me atrapalha, aquilo começa a me gerar uma angústia. E você acaba até ficando desconcentrado, desconcentrado, né? Desconcentrado, atrapalha me... o seu todo, o seu for. Exatamente. Então, tipo assim, são pequenas coisas que a gente vai percebendo. Aquele lance que eu te falei do, da medicação, o TDAH. Quando o médico olhou para mim e falou assim, o teu TDAH pode ser diagnóstico do... Pode ser comorbidade do autismo. É porque tanto o Venvance quanto a Ritalina... Não fazia efeito em mim, então. Caraca. De me deixar só focado, mais assim, ó, com ansiedade. Sacou? Uhum. Agora lançaram o Atenta, que é um novo medicamento, que ele não tem esse papel excitatório que as inas que contém na Ritalina e na, no Venvance fazem no cérebro da gente. Então, de uma maneira geral, é, é bem complexo. Então, por exemplo, CBD e o THC funcionam muito bem para mim. Eles me regulam. Sacou. <laughs> é sério, o CBD e o THC, eles me regulam. Porque se eu tomo a ritalina, é aquilo que eu te falei. Se eu tomo a ritalina. É. Ah, esquece, criança. Se eu tomo a ritalina, a ritalina ela vai fazer com que eu fique concentrado, porém. Ansioso. Ansioso. O CBD e o THC não. Eles. <laughs> A gente deixa tranquilo. É, mas você pode, ó, a tem gente... gota, tem. Tem tudo quanto é tipo de, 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 de uso. Então, tipo assim, de uma maneira geral, ele me deixa mais normalinho. E esse atenta, que é o que vem para poder substituir. E, e te perguntar, você começou a sentir essas coisas. Você se recorda, né, no caso? Se você já tinha isso desde pequeno ou você começou a te incomodar depois de mais velho? Não, quando desde pequeno. Caraca, maneiro isso. A minha mãe, eu lembro da minha mãe me levando no psicólogo porque ela não entendia porque eu falava igual adulto. Meu raciocínio era diferente das crianças da, da, da minha idade. E isso é um daqueles elos que a gente É re... uma daquelas coisas que a gente conta, tá ligado? Uhum. Então, tipo assim, é... eu tinha dificuldade de interação social com as crianças da minha idade. Agora com os, os mais de velhos fora... era mais fácil. Caramba, que doideira, velho. Entendeu? Da minha idade tinha dificuldade. E engraçado, né? Que antigamente não era estudado da maneira que é hoje. Então, não, não eu era uma informação. criança difícil, pô. Eu era uma é. criança que era chamada na escola porque era muito inteligente, mas não parava de conversar. Ficava viajando. Tá ligado? E até hoje. Basicamente. Basicamente. <laughs> então, tipo assim, eu tenho muita dificuldade de manter uma concentração focada. Isso aqui, pra mim, é difícil pra cacete, pô. Que outra coisa é chamar sua atenção, você já. Tá ligado? Caraca, então, tipo assim, vira e mexe e olho pro retorno ali. Aí teve um episódio que a gente fez sem retorno. Nossa, falaram, foi louco. o melhor episódio, pô. Mas que? eu tava aqui desesperado. Porque eu tava assim, eu não sei se a câmera tá mim, tá nele, tá na aberta, tá na geral. Porque quando a câmera tá em você, eu posso tirar uma meleca aqui. Entendi. E aí você fica mais, eu tranquilo, fico mais tranquilo. Você consegue ver esse tal, tá não Eu tá. vejo o que, que tá acontecendo. Então quando E foi uma das coisas que me chamaram a atenção. Porque quando eu perco o controle das coisas que estão acontecendo, aquilo começa a me frustrar e eu começo a ficar muito irritado. Caraca, mano. É. Você, mano, você deve estar. Um... Deve afetar a sua vida de um jeito mas assim. Mas você me conhece sabe que eu sou extremamente tranquilo e pacífico, de uma maneira geral. Tô... <laughs> não, mas então, sim. Tipo sim. Assim, você nunca me viu estressado. As pessoas que me conhecem de maneira geral nunca me viram. Ah, mas é porque... Eu fa é, o THC ajuda com tudo, fica Esquece. É maravilhoso. É, então, tipo assim... Um... Porra, é, pô. meu conceito do Pedro prazer, é fazer entrevista com a Mas essa ideia, cara, porque não é uma conversa. O pessoal não entendeu isso, porque isso aqui não é entrevista. Eu não tô entrevistando o Pedro, tô conversando com ele. É igual a gente... Conv... Essa conversa que a gente tá tendo, tranquilamente a gente teria onde? No com PL. as câmeras desligadas. No PL. Porra. Com a câmera desligada, pô. Entendeu? Então, tudo assim, que Com algum, contou... alguns palavrões a mais. É, com alguns, muitos palavrões a mais, exatamente. O Pedro é amigo que fala o seu nome numa mesa cheia de oportunidades. O teu, eu, eu tô falando bastante, Pedro, você não, não faz ideia. Meu, pode falar meu nome também. Vou, não vou deixar, fazer... eu te indicar. É. Eu quero, eu quero já que você. Vamos falar, eu vou falar. <laughs> o a de casa, eu falei assim: eu quero trabalhar como consultor de saúde do Ed de casa. Vamos tá falar sério? sobre Dona Coluna. Vamos convidar o Rodrigo pra falar. Vamos falar sobre saúde do corpo. Vamos falar, entendeu? Botei isso na cabeça. Tá, não, mas tá. Tô tá... tá falando sério. Tipo mas não é de casa ou é de casa o programa um dele é pode ser ou esse Ué, ou qualquer mané, outro mano. da manhã tá ligado Ué, se da hora isso tipo mesmo. vamos falar sobre retorno das escolas mochila pesada mito verdade como mano isso acontece. é o tipo de coisa que o audiovisual proporciona então Você aí proporcionando eu botei na cabeça foi. que esse ano eu acho que isso vai acontecer vai sei lá ah, mano, de os contatos não resolvam, mano. Exatamente. A primeira coisa que você tem que fazer é ser bom no que você faz. Você já é? Graças a Deus, cara. Segunda a segunda coisa se que você precisa é, é ter o network pra área certa que você quer alcançar. O quantidade de gente que tá de dólar visual que tá me assistindo aqui agora é absurdo, né? Ah, deve ter uma galerinha aí. Então. Lancei uma... pro universo. Não sei. É, tá aí. Quem quiser, tamo aí. Tá. Mano, tem uma, tem uma galera da Club Globo, tal, que eles trabalham bastante de lá pra dentro. Assim, não é, não é de casa, os mas nem Não, jogando. mas de maneira geral, a galera dissemina muita informação, merda. A minha ideia é quebrar é ir um pouco isso. Quebrar isso. É e é necessário, cara, né, mano. É, e virar pro cara e falar assim: você tem arena de disco? Beleza. Vamos viver. Vamos. Você já faz isso no Instagram, já No meu Instagram é isso. Então, pô, isso aí é um passo essencial. Porque você tá criando ali a mesma coisa que a gente falou antes: é o case, mano. Sim. A maioria dos Instagrams vai parar, do pessoal de internet no geral, vai parar na televisão por causa disso. Que às vezes a pessoa. Inclusive tem um professor agora, tem dois professores que estão fazendo bastante sucesso. Esqueci agora o nome deles. Mas os dois são são. São focados, assim, nessa, na parte de ciência e tal. E, mano, o pessoal explicando... Um é, fala bastante sobre economia e o outro fala bastante sobre química, essas paradas. Primeiro. E eu, eu vi eles na televisão. Então, tipo assim, querendo ou não, a porta se abriu porque eles botaram a cara ali na internet, sabe? E acontece, o próprio rei mesmo. O rei ele vai direto na Globo fazer alguns... Às vezes ele vai em programas... Isso que eu perguntar. Tá Ninguém nunca convidou ele pra fazer uma novela mesmo Ele já participou de algumas novelas da Globo. É mesmo? Já. Tipo, ele fez algumas figurações, fez coisas assim. Ah, sim. De Não, mas, mas agora, por exemplo. Não, não ele como personagem é, principal. É, ele é um ator agora, ele tem. nome. nome, ele tem produto, ele tem as paradas. Então, daqui a pouco, para ele estar tá na Globo atuando de maneira direta, é pouco tempo, né? Cara, cara? eu acho que é antes do que ele mesmo, imagina. E ele quer isso? Muito. É a maior eu inspiração a dele. Ele tem, mas é a galera do digital que quer é virar mainstream. Bizarro, né? <laughs> tá Bizarro. É. E a galera que tá lá quer fazer pra internet. Porque não tá. Aí quer aprender a fazer. Só que isso, eu... isso é muito louco. Isso eu... é muito louco. Mas eu, eu falo isso com ele direto, que eu falo, mano, com a quantidade de contato que ele tem, com a quantidade de pessoas. Pô, no último lançamento da, da novela, mano, até o SBT tava. Mentira. Ele também já participou de algumas coisas nessa série. Daqui a pouco esses caras estão comprando a novela dele, pô. É, tá entendendo? Tá entendendo Passando. aonde que é o game? É. Talvez, não comprando, mas assim, é, endereçando a ele uma responsabilidade de produzir uma. Porque, mano, isso pra, pro Play, pra essas, esses filmes que já estão acostumados com novela, no caso é mais o Play, mano, isso é interessantíssimo. Você tá pegando alguém que tem um público de alguns milhões de seguidores. Pra estar tá conversando com um público que eles ainda não alcançam, num uhum. lugar que tipo eles estão interessados em chamar mais gente. Então para eles é o game perfeito. Só que é aquilo tem, tem muita coisa que envolve, uma produção muito cara, tipo uma pro, ainda mais uma produção para streaming é muito cara, envolve muita coisa. E ele é, ele é da onde o Rio? Rio São Paulo o rei é São Paulo, o Luiz é São Paulo. A gente, no caso é do Luiz. Todos gente. eles são de São Paulo. Não, Ou tem. Foram acabar parando em São Paulo é, por conta dessa obrigação. A Nina ela, tem, ela mora, na real, em duas cidades. A Nina ela mora, tem um apartamento em São Paulo, mas ela também passa uma boa parte do tempo em Goiânia. Eu acho que agora ela tá passando até mais um tempo em Goiânia, mas assim, é, no geral, as maiores produções de em São Paulo, agora teve essa em Brasília, mas assim, foi exceção, porque a gente tinha uns contatos lá que ajudaram muita gente, no caso Luto. E, ah. aí, e aí, tipo. Mas assim, no geral, tudo em São Paulo. E quando a gente tá falando de Hub Globo, Rio. Mas assim, desse tipo de produção assim, é tirando a Globo, mas, mas são papo. E é muito louco isso. Todo mundo sempre me pergunta assim, pô, você, você tem vontade de trabalhar na Globo, esses lugares assim? Cara, é muito engraçado isso. Porque eu, eu olho com admiração pra galera de lá. Trabalharia, mas eu, eu trabalharia da forma com que eu trabalho hoje. O que talvez não fosse possível lá. O que talvez não fosse possível Aí, lá. Tipo... Entendeu? Sim. Então, tipo assim, eu acho que eu não abriria a mão hoje da minha empresa para estar trabalhando na Globo. Na Globo. É, Mas. Os caras que produzem conteúdo para internet fala mano, se eu for pra Globo eu não vou produzir isso aqui. Tá entendendo? Mas assim, o que eu quero dizer com isso? Por exemplo, tem muitos amigos meus que fecham um contrato com a Globo, com o Multishow. Entendeu? Pra fazer entregas pra Globo, pra Multishow, pra alguns eventos que eles têm menores ali de proporções. É, é que, tipo assim, tem muito evento de comemoração, tem muito eventos disparado e tal, que eles fazem um conteúdo, mas é mais nichado pra galera de lá estão interno, né, da própria, do próprio sistema Globo. Isso aí, e aí eles terceirizam. Mano, o próprio Rock ah, in Rio. Ah, é verdade. Aquelas que... entregas do próprio Rock in Rio que faz um amigo meu. É a equipe dele, que ele delega. Entendeu? Então, assim, é, aquelas entrega de, de The Town, entrega de... O Felipe teve aqui, você viu, né? Felipe? Felipe Bunda, teve aqui, ele é coordenador do Rock in Rio. Ah, vi, pô, vi. Mano, brabo demais. E, e tipo assim, tudo, tudo tá ligado nisso. E dele, ele é de comunicação, inclusive, não é? Acho que ele é de tudo, né, Marquinhos? Ele é de... Do clube. Eu pensei que ele era de comunicação. Pensei que era alguma coisa de, de, de comunicação, ele. VIP, clube, guitarra, ele vende a porra não. toda. Não. Então, tá diretamente ligado a isso. Então, nessa parte, sim, eu trabalharia. Inclusive, já trabalhei em alguns. É, no, no último, Rock in Rio ficou como convidado, mas... Mas, tipo, no, não sei se conhece. Talvez não, por causa da idade, né? Mas, assim, é... Ela aí tá chutando o cachorro morto. Aí, mas é o Rap Festival. Rap Festival, tá. Ai, viu? Não tá tão velho assim. Não, eu conheço, mas... Então, eu trabalhei lá, gravei lá, o show do Major RD, tá ligado? Tinha uma galera lá, Matuei. Nossa, foi, foi, foi brabo, mano. Uma das melhores experiências assim, também. E no Rio de Janeiro. Maneiro. Tá ligado? Né? Mas assim, no mais é isso, assim. E você que tá em casa já seguiu, já se inscreveu, já curtiu, já mandou pra sua avó, já passou pra aquela pessoa que a gente tem um programa, de dois programas a, atrás, falando sobre o direito das pessoas autistas? Já? Então, se você já fez isso tudo, que horas são, cara? São 11h03, mano. Meu Deus do céu, vou dar boa noite pra galera. Porque amanhã, a gente, amanhã. Não sei você. Eu? Ah, mano, eu não vou nem dormir hoje. Tem muita entrega ainda. Que isso, cara? Ah, tá mulher, não gostou muito de você ouvir isso aí, não. Oi? Ela não tô gostou tô muito, muito de ouvir, ouvir isso. Ela <laughs> meteu um. Olha lá, tá vendo? Passa pra madrugada a Titana. É. Né? Então tá certo. Tá tranquilo, pessoal ah, cara. Cara, tá se pra cair aqui no grupo aqui. Eu pessoal, imagino, depois você me conta. Vamos <laughs> lá, gente. É... Pedrão, obrigado, cara, por você ter Eu aceitado irmão, trocar agradeço. essa ideia com a gente aí, viu? Cara, foi muito bom, Pablo Prazerzão massa. A gente sempre se encontra por aí. Essa conversa que a gente tá tendo não é demagogia, porque a gente sempre conversa, né? É, até mesmo aqui no próprio podcast, só não gravando. É da última vez, né? exatamente, que o Pedrão teve que ajudou a gente com a iluminação e tal. Então, é... pô, de novo, muito obrigado. E, cara. Vamos voltar para a gente conversar mais. Se quiser trazer a galera, o Rê. Já deixa o convite. Rê, tá convidado. Luiz Eu posso também. Te chamar de Rê, Luiz, também. É porque é estranho, né? Rê, é muito íntimo. Eu me sento... é, porque é o nome dele que ele usa nas redes sociais. Então, então ele já tá, já tá acostumado. É, pessoal, super convidado, vai ser um prazerzão. Ia ser bacana produzir alguma coisa com vocês, a gente sentar a conversar, porque. Pelo que você me mostrou, esse Rê é o precursor da parada. É o cara que tá é, começando. Um dos caras que começou. É, é hoje os três principais estão produzindo para isso é, é a Nina. Na uhum. ravel, a Nina deu uma parada agora, mas ela foi que iniciou primeiro. Maneiro. Que foi, inclusive, a minha primeira cliente em São Paulo. Foi ela. E aí depois veio o Rê e o Luiz. Então, cara, esses três são tão super convidados para gente conversar e entender o que está que acontecendo, porque o que vocês estão fazendo hoje é, é, é o futuro. E explicar para pessoas velhas como eu. Bem velho. Bem velho? É. Aqui <laughs> toda <Tô na> hora. <laughs> né? Toda hora. Tá bom. Antes ó, de calvo, mas não tá, não. Calvo não dá. Ainda não. Mas tudo bem. É... <laughs> então, pessoal, muito obrigado pela presença de vocês aqui, trocando essa ideia com o Pedro aqui. É, como eu falei, não é uma entrevista, é um bate-papo. Que, que a avó do Pedro tá acordada vendo? Eita, vó. Foi mal, avó? Os palavrão. Um. Benção, avó desculpe falar para um vó. a gente não tanto mas insegurei é. é então gente muito obrigado a presença de vocês sexta feira que vem a gente está aqui de volta dá uma olhada nos vídeos anteriores tem conteúdo bacana para vocês assistir a nossa ideia a nossa proposta é sempre estar tá informando trazendo conteúdo então se vocês pararem para ver apesar das brincadeiras o, tudo que foi falado aqui apresenta algo, alguma coisa para alguém então, assim, se você quer que alguém a conheça mais, esse, o, aquilo que você consome, poxa, passa esse conteúdo, manda pra, pra, pra pessoa que você acha que vai gostar. Ajudar o Pedrão aqui, o Pedrão ser mais conhecido, a gente ser mais conhecido das coisas do Pedrão, porque o Pedrão que é o conhecido aqui na parada. Quem dera. Né? E, gente, muito obrigado. Boa noite pra vocês. Agora eu vou comer minha pizza doce aqui da Sacra aqui, ó. Muito obrigado. Boa noite. Fiquem com Deus. Ótima semana para vocês. Até terça-feira que vem. Pedro quer falar alguma coisa? Não, só isso mesmo. Agradecer mais uma vez pelo convite. Agradecer a todo mundo que me assistiu. aos memes que virão. As figurinhas que eu já tô imaginando. Já que a galera vai fazer. E é isso. Mas é isso. E agradecer também a minha mulher também. Que me ajuda e tá sempre comigo em todos esses momentos. Que eu sempre preciso dela. E ela sempre deixa bem claro que eu preciso dela às vezes. Mas assim. sempre justamente... precisa de uma maneira geral. É. Sou muito grato. Obrigado, meu bem. Então, gente, é isso aí. Fiquem com Deus. Boa noite. Tchau, tchau.